Bom, galera, vão dando oi aí, vão dizendo se estão conseguindo ouvir a gente. Vamos só Tá, agora confirmar, foi. hein? Foi? Estão me Beleza. vendo. Galera, digam aí se o áudio tá bom, se tá dando pra ouvir. Aproximar um pouco aqui para ficar mais. Fala, galera. A vida de morar numa tudo casa certo? pequena. Tô até descabelado aqui. Agora sim. Agora sim, boa noite. Agora a gente consegue. Bem. Beleza. E aí, pessoal, tudo bom? Diretamente do Peru. Puno. Puno. A live está sem som. Tá sem som? Mais alguém aí que não tá conseguindo ouvir? Teoricamente era para estar tudo certo. Põe o áudio do teu aí, deixa eu ver. Agora sim, vamos lá. Boa noite, Kátia. Boa noite, Ana Flora. Boa noite, Fábio. Boa noite, Ober. Alisson, que é membro aqui do canal. E já é membro há mais de um mês, que ele já tá com uma xícara tá verde. Com... Hoje nós trocamos as nossas xícaras. Hoje a live não tem xícara. Hoje a live tem copos. Copos. E chutem aí, vamos ver se alguém acerta o que é isso aqui. É bom. Aí o Fábio falou, like, pessoal, sim, deem um like, por favor, para mais pessoas verem que tá acontecendo a live, porque a gente resolveu fazer hoje, meio de supetão. Então, É. né? E a gente conseguiu internet, a gente tá parado no estacionamento de um hotel, então a gente consegue pegar a internet deles, então estamos aproveitando. Então compartilhem aí com a galera, quem vocês conhecem, que curta esse tipo de conteúdo, para ter bastante gente aqui junto com a gente. Pra ter bastante gente aqui junto com a gente. O Alisson comentou. Está com som. O Cassiano. Cassiano, dá uma olhadinha aí, talvez seja no teu computador ou no teu celular. Porque a gente testou aqui, tá com som e tem mais uma galera falando que tá com som. Tem gente falando que tá baixo, pessoal. Se tiver baixo, avisem aí que eu tento aproximar um pouquinho o celular, apesar de que ele tá bem perto da gente. Boa noite, Wanderson. Boa noite, Márcio. Boa noite, Adriana. Cassiano, a gente já deu boa noite, que falou que não tava muito bom o áudio. É, ele falou que não tem som ainda. É, que não tem som ainda. É, que dá uma som. Olhada no teu dispositivo, no no computador, no celular, onde você estiver assistindo. Ver se tá tudo certo ali. Porque a gente até testou aqui e a gente tem som, tem retorno. Mãe tá aí. Oi, mãe, tudo bom? Saudades de vocês também. Rafaela. Francisco. Tem som, mas tá baixinho. Ué, mas que estranho. Vamos falar mais alto. Vamos então. Falar mais alto, então. E vamos aproximar um pouquinho mais aqui. Francisco, meu pai também. Poxa, teu pai tem? É. Ah, tá. Ah, é que o dele não tem a foto. Não, né? Tem foto. Luciano, Valdecir. Agora tá perfeito. Agora beleza. Tô ouvindo bem. Beleza, só a gente falar um pouco mais alto, então. E olha aqui, já teve gente que acertou a bebida. Então, eu coloquei lá no Instagram, deixa eu ver quem acertou. Ah, pisco.
Sim, a gente comprou, quando a gente veio pra cá em 2019, uma garrafa de pisco. A gente não bebeu. E aí a gente deixou, até tava guardado com as nossas bebidas lá na casa dos pais lá quando a gente saiu viajar. Aí quando a gente voltou pro motorhome, disse, ah, vamos colocar aí. Porque o pisco, ele é praticamente uma cachaça pra usar pra fazer caipirinha, bebidas desse tipo também. Aí a gente trouxe. Aí ontem a gente foi no mercado e eu vi uma mistura pronta pra pisco, que até quando a gente veio eu tinha comprado também e tal. E eu disse, ah, eu vou comprar essa mistura de maracujá pra gente fazer um pisco, já que estamos no Peru. Então a gente levou a garrafa do Peru pro Brasil e agora a gente trouxe de volta. Essa mesma garrafa. Aqui. 3 anos depois, terminando, acabamos a garrafa hoje. Né? Então a gente fez um pisco, é uma mistura pronta, que bate com gelo, com um pouquinho de água, pisco. Ficou bom? Bom. A gente nem experimentou ainda. Pisco sour não tem como dar errado, ainda mais com maracujá. E tá aí, eu coloquei frutas congeladas, porque se tem uma coisa que nessa região aqui tem muito, e eu gosto também muito, são frutas vermelhas. Então a gente misturou aí umas frutas vermelhas. Uhum. Então é isso que estamos bebendo, pisco sour. Nossa, bom mesmo. Bom, né? Uhum. Minha expectativa era mais baixa. É, então. A minha também. Boa noite, amigos. Boa noite, Valdeci, Cristiano. Meu esposo, Galê, está mandando um grande abraço para vocês. Então, um grande abraço para ele também. Jonathan. Weather. Desculpa, mas eu não sei falar o teu nome. Weather, né? Weather? Deve ser, né? Sim. Eu acho que é, mas... Se estiver errado, corrija a gente. É. O volume tá ótimo, mas tem um barulho estranho, parece um chiado. Cara, pode ser meu celular. Mas se tá dando pra ouvir, tá ótimo. Só se realmente tiver muito complicado de ouvir. E, pessoal, pode ir mandando perguntas ali. A gente vai lendo na ordem. Isso. A gente vai tentando pegar daí os comentários que sejam a ver com o assunto que a gente estiver falando. Mas aí a gente vai voltando pras perguntas e tal. Pra gente bater um papo mesmo. A gente resolveu abrir uma live aqui pra gente conversar. Pra gente... fazer tempo que não tínhamos live por aqui. Então, aproveitando que temos internet boa, né? E pra comemorar que essa semana a gente completou 1 ano morando no motorhome. E a gente sabe que tem muitas perguntas sobre isso, então pode mandar. E a gente, de vez em quando, vai ficar olhando aqui pra baixo pra poder ler as mensagens, né? Então... A tua mãe também. Minha mãe. Tudo minha bem? Mãe Como também... é que vocês estão? Minha mãe também é membro do canal há mais de 1 mês. Também a gente tá com a canequinha verde ali. Quem quiser ser membro do nosso canal pra aparecer como tá ali... do lado do nome do Alisson, do lado do nome da minha mãe, Larissa, tem ali uma canequinha verde, o nome deles está em verde também, porque são membros do canal. Então, se você quiser ser membro, tem aqui embaixo da live um botãozinho Seja Membro, se você estiver assistindo pelo computador. Se você estiver assistindo pelo celular, não aparece, tem que ser realmente pelo computador. Mas, clica ali, Seja Membro, é uma forma de você apoiar o nosso projeto. Sim. E também de ficar um pouco mais próximo da gente, porque os comentários aparecem em destaque, a gente consegue filtrar os comentários dos membros, então fica um pouco mais fácil. Hoje em dia a gente tem muito comentário, a gente não consegue mais dar conta de responder todo mundo, infelizmente. Ainda bem, ficamos muito felizes, a gente lê tudo. Mas a gente não consegue responder todo mundo. É. Então assim, a gente consegue às vezes ter uma proximidade um pouco maior. E deixa eu voltar aqui para a primeira pergunta. O Jauber falou assim, é muito bom e tem a polêmica entre o Peru e o Chile sobre, acredito que sobre o pisco. Pisco, ceviche, tem algumas coisas aí, né, que são disputadas pelos dois países como a propriedade, digamos assim, desses produtos. Mas tem muitas fábricas, assim, no Chile mesmo, né? Naquela região ali perto de Valparaíso, um pouco pra cima, né? De La Serena, tem muita... Como é que fala? A gente até não lembrava no vídeo, né, em como falar. Pisqueria? Eu acho que é, né? Que um chileno falou pra gente, que na região ali tinham muitas... fábricas de pisco, junto com as vinícolas, né? Então, é a mesma coisa aqui no Peru. Tem muitas fábricas de pisco, mas também são vinícolas. É, a gente pretende visitar alguma quando a gente chegar na região ali na cidade de Pisco. É pisco firme da fábrica, gourmet. Gourmet. É, mais ou menos. A fábrica, ela tende a gourmetizar as coisas. Uma gourmetizada nas coisas, é sempre bom, né? Fábio falou parabéns pelo ano, muito obrigado. Qual o maior perrengue ao longo desse ano? E aí? Quer que eu responda? Assim, eu acho que
A grande... Viajar de motorhome é muito massa, assim. Te dá uma certa liberdade, que a gente, por exemplo, considera liberdade até um certo ponto, né? Mas te dá liberdade, só que ao mesmo tempo te prende muito. Uhum. Né? E a grande questão do carro é quando tem problema mecânico. Né? Quando a gente está perto de casa, está perto de um mecânico conhecido, vocês vão ver a gente respirar fundo bastante. Tá? A gente está a 4 mil metros de altitude, então... É sofrido. É. Mas... Quando a gente tem um problema mecânico no carro e a gente está longe das pessoas que a gente conhece, que tem confiança, é sempre um problema maior. Né? Os problemas com a casa, os problemas de acabou o gás, né? Qualquer coisa assim, isso aí é de boa, normal. É normal. A gente se vira. É. Agora, os problemas com o carro normalmente são mais complicados. Então, para mim, o maior perrengue que a gente passou foi lá no Ushuaia, quando deu problema na embreagem, que o carro simplesmente parou. Né? E aí a gente teve que ficar esperando a mecânica resolver o problema. E aí tu fica naquela aflição, tu não sabe quanto tu vai gastar. Né? Tu sabe que vai ser caro, mas não sabe quanto. Então, pra mim, esse até agora foi o maior. É, e não tem a confiança, né? Porque você não sabe se a pessoa ali tá te falando a verdade ou não, ou se ela tá criando uma situação pra cobrar mais caro. É. Você sempre fica naquela preocupação, né? Então, a gente até já comentou que a gente vai voltar pro Brasil de motorhome no mês que vem, em agosto. Então, é uma das nossas primeiras paradas, assim, a primeira visita que a gente vai fazer é pro Jonathan. Vai ser no Jonathan. Porque... A gente precisa que alguém olhe o carro e diga, não, tá tudo certo, tranquilo, ó, isso aqui a gente precisa arrumar, ajustar, isso aqui a gente precisa ajustar, isso. Né, pra gente ficar tranquilo. De Vou novo. Inclusive pedir pra ele revisar todo o serviço que foi feito no Ushuaia, porque, é como eu falei, assim, o carro tá bom, mas eu quero ter certeza que tá tudo ok, como não foi em alguém que eu tenho confiança, né. Pra ter aquela tranquilidade, né, que realmente, esse foi o maior perrengue que a gente passou, eu acho que é o único... Porque isso até é um feedback que a gente acaba tendo nos vídeos onde a gente mostra assim, a história de acabar o gás ou qualquer coisa do tipo, que a gente tira os perrengues de letra. E pra gente isso não é perrengue, são coisas que são cotidianas, acontece. Né? Se a gente estivesse morando numa casa fixa, a gente ia ter manutenção desse tipo também. A gente morava num prédio, então não precisava se preocupar com gás, mas tinham outras coisas que aconteciam, que estragavam, que tinha que dar manutenção. E tá tudo certo, e a gente, né, aprende a se virar também. Uhum. É, então, graças a Deus, a gente não teve nenhum problema sério. Que a gente não conseguiu resolver. Então, o único perrengue mesmo que a gente passou, que a gente ficou um pouco desesperado porque não conseguia sacar dinheiro, que tinha todo um contexto ali que acabou piorando, junto, assim, né? Foi a situação do carro no Ushuaia. É. Eu vou só dar oi pra família que chegou aqui. Ah, tá. Ah, o meu irmão tá aí. O Oswaldo tá aqui. E o meu irmão tá vendo. Não, ele já tá em casa. Não, já tô em casa. Ah, tá bom. Teu pai e a minha madrinha também. Tudo bom? Saudades de todos vocês. Logo estamos de Logo volta, estamos galera. Aí mais pra um dar mês, um oi. Vocês têm que aguentar a gente de novo. Olá, desde a Priscila, Argentina. Da Argentina. Olá, Priscila. Olá. Não sei se você consegue entender a gente falando rápido assim. Mas se não conseguir, depois assiste a live de novo numa velocidade reduzida que tá tudo certo. Mas prazer, que bom te ter aqui com a gente. Estaremos em breve de novo na Argentina. A gente vai passar por lá, né? Passar pelo menos uma semana no norte da Argentina, na hora que a gente estiver voltando para o Brasil. O Francisco perguntou onde nós estamos. Nós estamos na cidade de Puno. É uma das primeiras cidades na fronteira... a gente passou a fronteira de Desaguadero, da Bolívia para o Peru. E essa é uma das primeiras cidades. É uma das cidades das margens do lago Titicaca. Hoje a gente foi conhecer as ilhas. A gente foi até Urus, que são as ilhas flutuantes que tem aqui no lago. Uhum. Bem interessante. Até o Jober perguntou se nós já fomos às islas Taquile e Los Urus. A gente foi só na Los Urus. Só na Los Urus. A gente acabou resolvendo fazer um passeio com uma família local. E aí eles levam a gente pra casa deles mesmo, né? Onde eles têm família e tal. Explicam um pouquinho ali. E depois uma das ilhas principais em Los Urus. Foi um passeio bem interessante, bem diferente. E a gente gravou, óbvio, e depois a gente vai mostrar tudo pra vocês. quarta-feira agora, amanhã, no caso, tem o vídeo de La Paz. No domingo tem o vídeo da fronteira. E na próxima quarta-feira já tem os vídeos daqui de Puno e dessa primeira região do Peru que a gente tá fazendo. A gente tá tentando não deixar aí um espaço tão grande nos vídeos. Então a gente tá postando não em tempo real, porque não tem como, né, claro. Mas a gente tá postando aí com mais ou menos uma semana de atraso. Se Deus quiser, a gente vai aumentar um pouquinho, pelo menos, esse delay nas próximas semanas. Pra dar um pouquinho de tranquilidade pra editar. Meu Deus, porque senão é muito apuro pra editar os vídeos, tá louco?
Adriana, meu parabéns, muito obrigada. Muito obrigado. Nós turistas, me inspirem em vocês. Comecei meus vídeos pela Argentina. Ah, obrigado. Que bom. A gente sempre fica contente quando tem mensagens assim, né? Espero que vocês tenham uma ótima viagem. Ah, o Adriano perguntou se dá medo viajar por aqui. Aqui no Peru ou antes na Bolívia? Nos dois. Assim, ó, a grande questão de viajar nesses países onde a gente tem um pouquinho mais de problema com polícia normalmente, né? É o medo que, por exemplo, a grande maioria dos brasileiros tem em atravessar para a Bolívia por questão de documento de carro, de não conseguir tirar o carro de lá, sei lá, o carro ser roubado. E aqui no Peru, muitas vezes por causa da questão de corrupção, né, da polícia. A gente já teve problema com isso, né, aqui. Não agora, com o motorhome, mas em 2019. Então, assim, eu acho tão tranquilo quanto viajar para qualquer outro lugar. A gente tem que ter noção dos riscos, né? E estar sempre preparado para as coisas. Mas eu acho que é como viajar em qualquer outro lugar, né? Não tem... E a gente só teve experiências boas, assim. Por exemplo, com a polícia na Bolívia, a gente foi super bem tratado. Assim, na última cidade que a gente parou, que foi em Guaque, que é um pouquinho antes de Desaguadeiro, eu fui conversar, entrei na delegacia para conversar com o policial, para ver se a gente poderia dormir na frente da delegacia. Ele falou que sim, foi super tranquilo. Aí no outro dia a gente ligou o carro, né? Porque já tava uns dias que não estavam pegando muito bem sol. E aí veio a polícia lá de noite, porque achou esquisito, o carro tá ligado e, né, não sair do lugar. Ficou, sei lá, uma meia hora, 40 minutos com o motor ligado. Aí ele veio, conversou, perguntou o que estava acontecendo, mas foi super gente boa, sabe? Pediu para olhar, aí, né, elogiou, assim, ah, que legal, tal. Ah, então tá, tudo bem, tenha uma ótima noite. Então, assim, a gente só teve experiências boas até agora. Então... É, a gente entende que as pessoas têm um pouco de receio, porque... A Bolívia, por exemplo, poucas pessoas viajam, principalmente de carro, por lá. É um destino muito para mochileiro, muito mochileiro vai para lá. Então as informações que a gente encontra são mais desse perfil. E a gente percebeu também que existe um desencorajamento, até por parte das autoridades brasileiras, das embaixadas, de que os brasileiros viajem para a Bolívia de carro. E conversando, a gente percebeu que, assim, você precisa ser muito atento na hora de fazer a documentação. Você precisa estar muito atento na hora de entender quais são as exigências do país. E isso é uma coisa que, na verdade, é regra em todos os lugares que a gente passa, principalmente agora com a pandemia, né? Com pós-pandemia, que as exigências são diferentes. Mas a gente tomou muito cuidado quando a gente foi fazer a entrada na Bolívia para conferir todos os documentos, ver se estava tudo certinho, ver o que a gente precisaria. Então, assim, a gente sabia que se a gente tivesse uma parada policial, e o próprio agente da imigração avisou, que não teria o que eles exigirem. Que qualquer exigência que fosse feita, multa, qualquer coisa assim... A não ser que se ela estivesse acima do limite de velocidade, qualquer coisa assim. Mas qualquer coisa... A gente tem tacógrafo, né? Isso. A gente tem o tacógrafo. Então, nessa região aqui, é bom a gente colocar o disco e tal, porque se eles param a gente dizendo que está com uma velocidade acima do limite, a gente consegue comprovar que não, né? Mas, enfim... a gente sabia que se tivesse algum problema, a gente poderia procurar outras autoridades, porque não tinha motivo para qualquer situação com a polícia. De todo modo, a gente não teve, a gente foi bem recebido em todos os lugares. A gente sempre tenta falar espanhol com as pessoas, e isso acho que faz muita diferença. A receptividade muda. Quando a gente é super tranquilo, tá sempre sorrindo, dá bom dia, boa tarde, boa noite... Pergunta como é que tá. Normalmente, assim, o policial vem, eu já pergunto, e aí, como é que tá? Tudo certo? Pô, tá frio hoje, né? Sei lá. Já puxo conversa. E normalmente eles são muito amigáveis. Assim, então, teve um dos postos que a gente passou, o cara inclusive olhou o pneu e ele falou assim, olha, acho que é bom vocês darem uma olhadinha que vocês estão com o pneu de trás meio vazio. Aqui na frente tem uma borracharia, se vocês precisarem. Então, só, até agora, só situações legais a gente passou, assim, então... Só te falei aqui que tem um superchat do Geraldo. Amigos, parabéns pelo trabalho de vocês, a qualidade do material de vocês. Nos levou a programar São Pedro em 2023. Muito legal. Que massa. É uma região muito bonita, muito diferente, realmente, assim. Eu até comentei num dos posts do Instagram que não era uma região que a gente tinha, assim, como prioridade para conhecer. A gente quer conhecer muitos lugares, mas não estava no topo da nossa lista. E realmente encantou muito quando a gente foi para lá, assim. Tem uma energia muito legal, assim. A magia do deserto, né? Tem uma energia muito legal o lugar, assim. É um lugar muito pitoresco, diferente. Então, vale muito a pena. Só pegar o comentário da Sidleia aqui sobre o assunto. Ela disse que ela já esteve na Bolívia de carro.
e foi ao Uyuni e deixou o carro guardado em Oruro, na casa de um morador local, e foi super tranquilo. É, essa parte de receptividade das pessoas fora do comum, assim, né? A gente percebeu na Bolívia. Ou por eles não estarem tão acostumados com o turismo, assim, mas não sei se é isso, ou se é pela curiosidade mesmo, mas realmente, assim, as pessoas foram muito receptivas. Até minha mãe mandou a pergunta aqui, no que se refere aos diferentes povos que a gente encontrou, o que foi mais marcante. E eu acho que, sem dúvida, essa nossa passada na Bolívia, ali nas comunidades mais isoladas, a forma como as pessoas conversavam, na primeira cidade eu não estava me sentindo muito bem, então o Léo ficou mais na rua conversando com o pessoal. Na verdade, é uma coisa que ele faz muito. É, eu normalmente vou pra rua e começo a puxar conversa com a galera, assim. E na segunda cidadezinha que a gente parou, que daí veio um senhor e ficou um tempão conversando, depois veio uma senhora e falou que ela tava feliz só de ter encontrado a gente. Assim, a no forma... vídeo, no vídeo a gente botou só um pedacinho, sabe? Mas eu fiquei, realmente fiquei uma meia hora falando com ele, né? E ele falou sobre, a gente falou sobre muita coisa, sabe? E ele falou sobre os problemas financeiros, sabe? A falta de dinheiro, né? A forma como ele enxerga o governo boliviano, né? E como o governo boliviano às vezes não incentiva as indústrias bolivianas, então acaba não tendo muito emprego e não traz muito dinheiro, né, pro povo dali. Então, cara, enxergar esse lado, sabe, poder trocar uma ideia com essas pessoas é algo que não tem preço, assim, e que realmente é muito diferente. E esse tipo de coisa é muito difícil a gente fazer numa viagem de férias, né? Muitas vezes a gente vai ter um calendário muito corrido ali, já tem as coisas tudo, né, tem que ser tudo meio rápido, às assim. Às vezes os passeios já programados e pagos, e aí você já tem uma agência, alguém cuidando, então você tem muito horário controlado, acaba não tendo essa liberdade de ir pra rua e simplesmente ficar parado pra conversar com as pessoas. Então, realmente, isso eu acho que marcou bastante. Todo lugar que a gente foi, eu acho que foi legal. A gente teve experiências ótimas em todos os países que a gente passou, mas realmente na Bolívia, nesses lugares mais isolados, assim, foi surreal, assim. Deixa eu voltar aqui pra gente não se perder. Como estão as estradas por aí? Olha, na Bolívia até que não teve estrada ruim, né? Não teve, né? Não. Pega um pouquinho de buraco e tal, mas nada que não, a gente não possa comparar com uma BR-101, com uma 270, sabe? Então, eu achei ok, né? Teve... Os únicos trechos realmente ruins que a gente pegou foram na 40, na Argentina. Né? E pra sair do parque, que até a gente fez um reels bem bonito, com a gente rodando com o motorhome uma imagem de drone. Quando a gente saiu lá do Vale de la Luna, no Atacama, parece maravilhoso pelas filmagens, pelas fotos. Mas, gente... A estrada é terrível. Assim, ó, nunca a gente tinha visto as coisas mexerem tanto dentro do motorhome. A nossa gaveta de talheres, como muitos de vocês sabem, a gente fez umas divisórias para encaixar tudo ali. E isso faz com que as coisas não façam muito barulho na estrada e tal, seja bem tranquilo. Mas nesse dia, a divisória chegou a subir e os talheres todos espalharem assim por baixo, de tanto que mexia o carro. Então, Realmente ali foi... Mas assim, até agora, pelo menos até Puno e em toda a região da Bolívia ali que a gente dirigiu, foi tranquilo. Assim, pega alguns trechos ruins, mas nada... E agora que a gente vai começar a subir aqui por dentro, vai até o Vale Sagrado, que a gente vai pegar umas estradas aí no Peru meio complicadas. É. Mas a gente vai avisando, né, conforme a gente for passando, a gente vai comentando com vocês e vai mostrar tudo, é claro. Eu vou agradecer aqui o superchat do Fábio e também do meu pai. Muito obrigada. Deixa eu voltar lá para as perguntas. Senão a gente se perde. Eu não perco muito. Boa noite, Flávio. Flávio tá sempre junto aí. É engraçado, tem muita. A gente sempre comenta isso, assim, tem muita gente, tanto no YouTube como no Instagram, que a gente já reconhece pelo nome, né? Às vezes até pela foto, a gente já sabe quem é a pessoa. E isso eu acho que é a parte mais legal do que a gente tá fazendo. E o nosso foco, às vezes a gente recebe comentário assim, nossa, não sei como é que vocês não têm muito mais seguidores e tal. E é óbvio que a gente quer crescer, porque isso é importante, principalmente para os trabalhos com as marcas, mas... e também para a gente alcançar mais pessoas. E quanto mais vocês interagem com a gente alcança pessoas. Mas saber que a gente está formando uma comunidade, tem gente que está ali desde o começo, que está sempre ali, que a gente já conhece pelo nome... Que sabe, que a gente não precisa contextualizar muito, que a pessoa já sabe da história. É, isso legal. É muito legal, isso não tem preço. A
Rafaela... Rafaela Rigg, tem uma loja de quadros artesanais que faço com pregos e linhas. Acho maravilhoso. Quero mandar pra vocês personalizado, como eu faço. Rafaela, manda um direct pra gente no Instagram, que daí eu te passo o endereço. A gente tem, no Brasil, a gente tem um lugar que recebe as nossas encomendas, tudo certinho. E agora a gente tá voltando, né, daqui um mês e pouquinho. Então a gente vai pegar o que tiver lá, vai poder olhar, agradecer, tudo isso. Os mapos estão aqui. E aí, boa noite, como é que pessoal. Vocês estão? Tudo bem? Como estão? Onde estão? Contem pra gente. Vocês ainda estão na Argentina? Eu acho que estão, né? Pelos últimos stories, eu acho que estão. Podemos nos ver. Ah, pois em breve, né? Em breve talvez a gente consiga se ver. Ó, e o arroba da Rafaela é o @gatelier. Geraldo, boa noite. Um grande abraço pra vocês. Estou em Passos, Minas Gerais. Show de bola. Não conhecemos Minas ainda. Não. Queremos conhecer. Vocês são maravilhosos. Obrigada, nossos turistas. Valeu. Um ano assistindo esse canal inspirador. Obrigada, Jonathan. Valeu. É, o canal completa 2 anos agora, dia 11 de agosto. Já estamos completando 2 anos. O primeiro ano foi todo de construção e o segundo ano todo de viagem. O áudio está muito baixo. Está muito baixo ainda? Rapaz, nós estamos falando alto. Como meu irmão falou ali, todos antenados aqui, já estamos em casa. Que bom. Amamos vocês, também amamos vocês. Olhando os vídeos desde os primeiros, abraço de Santo Ângelo. Deve estar montando um motorhome, então. Quem vai lá pro começo é porque está montando um motorhome. Ou que tem vontade de montar um motorhome. Alex, como os nossos vizinhos hispânicos receberam, percebem e recebem os brasileiros? Estão se sentindo bem recebidos nesses países? Cara, assim, eu acho que a gente foi recebido, bem recebido em todos mesmo. E, assim, muito mais bem recebido do que eu acho que eu imaginaria. E eu acho que uma coisa que foi muito legal é que a gente tem tentado falar muito em espanhol com as pessoas, né? Tanto pra praticar, quanto pra, eu acho que melhora, sabe? A comunicação, a gente tá no país deles, né? Então, se a gente se esforçar um pouquinho pra falar na língua deles... E, cara, quando a gente começa a falar espanhol, que eles notam que a gente fala, assim, não fala bem, mas fala ok, que eles conseguem entender, cara, muda completamente, assim. Eu acho que já abre, né, dá uma abertura melhor. É, então... o que a gente percebeu, assim, em algumas situações com brasileiros, é que nós temos o hábito, principalmente a gente que é ali de perto de Balneário Camboriú, onde tem muito turista argentino, principalmente, que fala portunhol, e acha que a pessoa consegue entender. Aí a pessoa começa a falar um portunhol, que ela troca todas as palavras e não fala nem português e nem espanhol. E aí a pessoa que tá do outro lado não consegue entender, não consegue se comunicar. A gente presenciou algumas situações assim meio chatas. E quando a pessoa chega falando português, você não precisa falar espanhol, né? Você fala português mas, devagar. É, né? Você diz um bom dia, uma boa tarde, boa noite em espanhol e começa a falar português devagar, a pessoa entende super tranquilo. Assim como a gente entende muito bem eles falando quando falam devagar. Então, eu acho que é mais isso, assim. A forma como você se coloca para conversar com a pessoa muda a forma como ela te recebe. Isso é um fato, assim. Não só aqui, mas isso a gente viu em todos os lugares por onde a gente já viajou, que quanto mais receptivo a gente tenta ser, mais receptiva a pessoa do outro lado também é. Claro, tem as exceções, tá? Eu tô generalizando, mas... Mas, assim, em geral, a gente foi muito bem recebido em todos os países que a gente passou. A grande questão é que, por exemplo, no Chile, na região, principalmente na região de Santiago ali, o que a gente sentiu é que nas lojas a galera não faz muita questão de atender. Mas isso não é porque é estrangeiro. É em geral. Tipo assim, o atendimento é com o próprio chileno, né, assim, sabe? Então, é isso que às vezes a pessoa pode estranhar. Então, se você for, por exemplo, pro Chile, ali na região de Santiago, você vai numa loja, a pessoa talvez não fala, tá nem aí. E aí tu acha, a pessoa pode achar que isso tá sendo rude, que tá sendo grosso, mas não, é o jeito que funciona nas lojas, sabe? Agora, especificamente brasileiro, e como eu falei, se você tenta ser simpático com a pessoa, gente, não teve um lugar que a gente foi que quando falou, ah, da onde que vocês são, da onde é que vocês estão vindo, fala Brasil, as pessoas amam. É incrível, assim. E perguntaram pra gente sobre argentinos que têm rivalidade com brasileiro, perguntaram também... Não lembro agora se foi da Bolívia. Acho que foi da Bolívia. Também falaram que tinha algum problema por causa da Petrobras, que daí os bolivianos não gostavam de brasileiros. E, gente, a gente fala que é brasileiro, o povo ama. É incrível, assim. A gente já fala de futebol.
E aí começa a falar de Ronaldinho. É. Agora é Neymar. Neymar. É legal, é massa. É, o Geraldo mandou um superchat aqui perguntando sobre o hotel que a gente ficou em Atacama. Preço, serviço, café da manhã, e se tem aeroporto perto de São Pedro. O aeroporto mais próximo de São Pedro é a mais ou menos 100 quilômetros, que é o aeroporto de Calama. Muitos hotéis, inclusive, coordenam já ou indicam um transfer que você pode pegar. E é super tranquilo. Você vai lá no aeroporto, tem vários balcões de transfer. A gente chegou a dormir uma noite no aeroporto de Calama antes de sair para Bolívia, por questão de segurança, porque não é uma cidade muito tranquila. E tem vários balcões, você consegue cotar os preços e tal, bem tranquilo. Em relação ao hotel, a gente ficou no hotel a convite deles, tá? Mas foi uma experiência, sim, foi um dos melhores hotéis que a gente ficou em relação à experiência, de modo geral. Café da manhã é um café da manhã simples, mas melhor do que, por exemplo, café da manhã nos hotéis da Argentina, que são cafés muito, muito simples. Tinha variedade de frutas, tinha várias coisas assim que... Faziam ovos mexidos na hora. Isso, bacon. Bacon. Bacon que é caríssimo no Chile. Bacon, tendo bacon e ovo pra mim já me ganhou, entendeu? É. Então... Mas uma coisa assim que a gente gostou muito é que o hotel ele é feito por pessoas pra pessoas. Eu acho que essa é a melhor forma de definir. Eles se preocupam com detalhezinhos assim, de deixar a garrafinha de água e deixar a água disponível o tempo inteiro. Porque, gente, se você for... pro deserto do Atacama, ou se você pra qualquer lugar de altitude, beba muita água. Vocês podem ver que dos últimos vídeos ali, quando a gente chegou do deserto pra frente, praticamente todos os vídeos a gente tá com uma garrafinha de água quando a gente vai fazer os passeios, porque não tem como ficar sem beber água, dá muita sede. E se não beber, dá muita dor de cabeça. Faz muita diferença pra aclimatação também. E a gente achou assim, a forma como as pessoas receberam a gente, né, o tempo inteiro. A gente chegou a conhecer o dono. O dono foi lá uma noite pra contar histórias, a gente ia perguntando, tinham outros hóspedes lá, chilenos também, e alguns brasileiros, iam perguntando a história do hotel e tal, e ele contou várias histórias sobre a cultura andina, coisas que a gente não sabia que não teria oportunidade. Porque o hotel faz toda noite uma degustação de vinhos, que na verdade é o quê? Eles deixam lá uns vinhos pros hóspedes, para as pessoas ficarem interagindo, assim. Tanto que a gente conheceu um casal e mais uma brasileira, um casal chileno e mais uma brasileira, fomos jantar com eles depois, então você consegue interagir com pessoas diferentes. E vocês já devem ter percebido que essa é a parte que a gente mais valoriza nas viagens, né? A gente falou aqui sobre a receptividade das pessoas, sobre estar o tempo inteiro conversando com o povo local, então... Pra gente foi, assim, uma ótima experiência, realmente. A gente fala muito, né? E os preços, acho que no próprio site do hotel tem como pesquisar, né? Mas eu sempre recomendo assim, ó, geralmente o site do hotel, eles dão 10% de desconto se você utilizar o nosso cupom, tá? A gente tem um cupom pra usar no hotel. Mas eu sempre indico que você pesquise, porque muitas vezes esses sites de hospedagens, tipo Booking, hotéis.com, eles têm valores melhores do que o próprio site da acomodação, tá? Então é bom dar uma procuradinha assim. Em São Pedro do Atacama, os hotéis são meio caros. Assim, hotéis simples, você vai pagar a partir de 400, 500 reais, hotéis muito simples. E hotéis um pouco melhores, como aquele que a gente ficou, né? É na faixa de 900 a 1.000 reais. Então, não é um lugar barato pra viajar. Isso até acho que a gente comentou nos vídeos. Os próprios restaurantes são caros. Hotéis, tudo hotel, mais. Mas é um hotel incrível, assim, vale muito a pena. Deixa eu voltar aqui. Gente... Vocês são naturais de onde? O Alisson perguntou. Deixa eu voltar aqui. A Tia Paty falou que é um lugar mais bonito que o outro. É verdade. Eu sou natural de Canoinhas. Inclusive tem um vídeo aqui no canal. Onde a gente mostrou um pouquinho, assim, onde a gente levou vocês um pouquinho mais próximo da minha família. Onde a gente mostrou um pouquinho, assim, de Canoinhas. E o Léo natural de Nova Trento. Só que eu nunca morei lá. Eu sou natural de lá. Mas a gente morava numa cidade chamada Brusque. Né, lá que a gente tinha empresa e tal. E a gente montou a van em São João Batista. Que fica do lado. E é tudo bem pertinho, assim. Canoinhas que é um pouco mais longe. E aí quem pergunta de onde é que vocês são, né? Que você perguntou de onde é que a gente é natural. Mas quem pergunta de onde a gente sempre fala Brusque, porque é a cidade onde a gente viveu a maior parte da nossa vida. Onde construímos a nossa vida juntos. Então, somos de lá. Júnior, oi, entrei atrasado. Mande um salve pra gente, Júnior e Lady. O Ai sou mochilando. Muito bom.
Estamos nos inspirando em vocês. Muito obrigada. Ah, salve pra vocês aí. A Ivonete também deu boa noite. Boa noite, Ivonete. Como é que tá? Tudo bem por aí? A minha avó também. Oh. Diz que nós estamos muito bem e que ela está com saudade. Nós também estamos com saudade. De vocês. A tia também falou que ama a gente. Nós também amamos vocês. Veio todo mundo hoje pra lá. Veio. O pai também mandou mensagem ali antes. Tudo bom, pai? É. A Meg falou que ver os nossos vídeos é viajar sem sair de casa. Que bom. Essa é a nossa intenção. A nossa intenção é exatamente essa. Levar vocês junto com a gente, mostrar. Tentar deixar o mais próximo a experiência que a gente tá vivendo de quem tá do outro lado assistindo. Seja porque não tem a oportunidade ainda, né? E quer aprender sobre novas culturas, ver coisas diferentes. Ou para as pessoas que estão se preparando para viajar para algum determinado lugar. Né? Ou, como aconteceu com a gente, né, no Atacama, na Bolívia, que não eram lugares que estavam no topo da nossa lista, a gente acabou viajando, nos encantamos pelos lugares, então inspiramos outras pessoas a irem para esses lugares. O Valmor perguntou se nós vamos a Machu Picchu. A ideia é ir para lá. É. A gente já foi quando a gente esteve aqui em 2019, e é um lugar meio caro, né, a gente sabe que é um lugar caro, então a gente precisa organizar direitinho, ver como que a gente vai fazer. Porque os trens são muito caros, né? Então, estamos nos organizando. É, a ideia é ir, porque realmente é um lugar incrível. Assim, tem, como a gente falou do deserto do Atacama, é, realmente tem uma magia bem diferente. Assim, é um lugar que quando a gente chega lá, tu sente uma coisa, né, diferente. E a gente queria poder mostrar isso pra vocês, porque é a primeira vez que a gente não filmou. Né? Uhum. A gente não gravava ainda. Não gravava ainda. O teu pai também mandou um superchat aqui, ó. Sem mensagem. Sem mensagem. Obrigado, pai. Obrigado demais. É, a Alessandra deu boa noite e disse que os nossos vídeos estão cada vez melhores. É um elogio pra você. Muito obrigado. É, eu tenho levado... Sim, vou dizer pra vocês. Tenho levado mais tempo pra editar os últimos vídeos do que eu vinha levando pra editar os outros. Então, talvez isso tenha... Mas a gente tá mais satisfeito com o resultado, né? É, a gente né? tá gostando mais do resultado. A gente tá mais feliz. É. Então, por isso que eu quero... aumentar um pouco a gaveta, ter mais um delay maior, mais tempo, porque né? que nem eu terminei hoje de editar o vídeo que vai pro ar amanhã, né? Então a gente já tem material gravado para outro, só que quanto mais a gente tiver de delay, né? Não tanto também, porque daí também fica ruim, mas assim, umas 2-3 semanas é melhor pra gente poder se organizar melhor. Né? O Miri falou, salve, Fabi. Ela e Fabi, curto bastante o canal de vocês. Cada vez aumenta a vontade de ser um van life. Quem sabe um dia. Se voltar pra Argentina, passa por Córdoba. É, Córdoba a gente acabou não passando. Fica mais, não fica bem no norte, né? Mas fica mais pra região norte do país. É mais ou menos o trajeto que a gente vai fazer agora na hora de voltar. Talvez a gente consiga passar por lá. Uhum. Mas, assim, a questão do van life, eu acho que as pessoas, elas romantizam um pouco, né? O van life, assim. Então... É um estilo de viagem muito bom, que a gente curtiu muito, tá curtindo, mas tem suas peculiaridades também, né? Tem o seu lado negativo também. Então é bom só ter em mente que problemas vão ocorrer, tanto problemas com o carro quanto problemas com a casa. Com problemas tradicionais de viagem. Com problemas tradicionais de viagem, e que é bom a gente estar preparado para isso. É claro que assim, isso quer dizer que a gente sempre... enxerga os problemas de forma positiva, sempre está bem para resolver. Não, tem hora que a gente está péssimo e nem quer resolver as coisas. Né? Mas é bom ter isso em mente para não se frustrar depois, né? Porque às vezes começa a viajar desse jeito, aí começa a dar alguns perrengues e acaba ficando frustrado. Porque, né? E o nosso principal objetivo, a gente sempre fala isso, né? A gente não quer ser um canal de van, porque se a gente quisesse ser, né, a gente passaria o dia inteiro filmando dentro do motorhome. Uhum. Como tem canais muito legais que a gente acompanha que fazem isso, mas não é o nosso perfil. O que a gente quer é que você... Não é especificamente que você queira viver uma van life, que você queira sair um pouco da caixa, sair um pouco da bolha, ver coisas diferentes, aprender culturas diferentes, entender coisas diferentes. O que a gente mais se apega é nisso, assim. A gente precisa conseguir olhar para o lado, olhar para outras culturas, aprender coisas diferentes, né? Sair da nossa bolha que a gente está acostumado. E você pode fazer isso viajando de van, viajando de ônibus, de mochila, de carro, de bicicleta, a pé, como for, sabe? Então, o que a gente quer realmente é estimular que as pessoas abram, né? A mente, assim, vejam caminhos diferentes, vejam coisas diferentes. Mas que bom que a gente tá te inspirando de alguma forma. Deixa eu ver aqui, agora eu me perdi aqui de novo.
Eu já tinha respondido. Vocês visitam vários países diferentes com moedas diferentes. É fácil fazer essa troca de dinheiro? Depende. Cada país vai ter uma peculiaridade, vamos dizer assim. Então, por exemplo, a Argentina estava valendo muito mais a pena fazer por Western Union, né? A cotação por lá estava muito melhor. Então a gente acabava sacando dinheiro pelo Western Union e não usava cartão, não usava nada disso. Então, como a gente, por exemplo, ainda vai passar pela Argentina, a gente ainda tem um pouco de peso aqui, né? Mas a gente vai manter porque vai passar por lá. Agora, por exemplo, no Chile, a gente já estava sacando dinheiro, né? Então a gente tenta sempre sacar ou utilizar o cartão e não ficar com uma quantia tão grande em dinheiro, né? É bom ter um pouco. Então a gente trocou, né? A gente tinha trocado para fazer a expedição do Uyuni, né? Um pouco de bolivianos. Acabou ficando com um pouquinho que sobrou e a gente entrou no país com isso. Então a gente meio que vai fazendo isso, assim. Normalmente o que a gente faz é, por exemplo, se a gente não fosse mais voltar para o Chile em nenhum momento, que era o que a gente fazia quando viajava de mochila, né? A gente pegaria toda a grana que a gente teria da moeda do país anterior e quando tá entrando no país seguinte, a gente troca tudo, sabe? Que foi o que a gente fez aqui. A gente, só pra esclarecer, a gente usa um cartão do banco N26. Ele funciona da mesma forma como o cartão do Wise e desses bancos mais modernos. E esse nosso cartão, ele usa a taxa do câmbio comercial e não a taxa do câmbio turismo. Isso ajuda muito. Então, o que a gente faz é enviar o nosso dinheiro para esse banco, que é um banco alemão. Então a gente converte tudo para euros e a gente gasta em euros e aí ele converte usando o câmbio comercial do dia. A gente geralmente usa o cartão de débito para fazer tudo, né, em geral, assim. Só que a gente precisa sempre ter um pouco de dinheiro em espécie, porque você vai pagar um pedágio, você vai comprar alguma coisa numa feira. Então a gente saca dinheiro no caixa eletrônico com esse cartão, porque ele também não cobra taxa de saque, é só a taxa do caixa eletrônico mesmo. E aí, quando a gente sai do país, a gente troca esse dinheiro que sobrar. Então, a gente saiu da Bolívia, sobraram uns 500 bolivianos, mais ou menos. Porque a gente já tinha sacado um pouco mais pra daí trocar aqui, já que a gente ia pagar a taxa do cartão do caixa eletrônico, né? Então, a gente chegou aqui no Peru e a gente já trocou o que a gente tinha de boliviano por sóis. Então, a gente sempre faz isso, pra nunca ficar com dinheiro do país anterior. A não ser, claro, a gente tem pesos argentinos e pesos chilenos, porque a gente vai passar por lá agora na volta. Mas é mais ou menos por aí. É meio chatinho, é meio burocrático, mas uma vez que você começa a acostumar, assim, é tranquilo. A gente já estava nesse ritmo, a gente já tinha criado essa rotina de usar o cartão, de fazer os saques, de sempre trocar o dinheiro quando a gente estava viajando de mochila, então acabou sendo a pra mesma gente coisa. É de boa. A Sucena, do Uruguai. Minha esposa e eu sempre estamos esperando seus vídeos. Graças. Muitas graças. A gente sabe que nem sempre é fácil para vocês entenderem o que a gente fala, porque eu falo bem rápido. Então, muito obrigada pela paciência. A gente tinha muita vontade de legendar os vídeos, tanto para espanhol quanto para inglês. Mas é extremamente complicado fazer isso, demorar. Então, infelizmente, por enquanto, não tem como. O Diego falou, parabéns por todo o trabalho de vocês desde a construção. Vocês pretendem comentar sobre a hospitalidade de cada povo? Eu acho que a gente já meio que resumiu, né? Tudo isso. Quanto à construção da casa, teriam feito algo diferente? Maior, menor? Olha, eu acho que não. A Fabi teria diminuído um pouco o banheiro, mas pra mim tá ok. Mas, não, assim... Eu teria feito algumas coisas diferentes, mas não no layout, não no... Teria feito algumas coisas pra facilitar a nossa vida, assim, sabe? Algumas coisas, talvez, de posicionamento, de botões da parte elétrica, alguma coisa assim, sabe? Sei lá, mas poucas coisas. Acho que tem funcionado bem pra gente, né? É que a gente pensou muito antes de construir. A gente realmente, assim, planificou muitas coisas, então... a gente antecipou vários problemas. A gente até já comentou durante a construção, por exemplo, a gente via a reclamação que a maioria das pessoas que estavam viajando de motorhome não tinha um lugar específico para colocar o lixo. Então a gente já pensou nisso enquanto estava construindo. A gente tem um lixo que é razoavelmente grande, assim até, que fica preso na porta da pia, que ele não fica no caminho, que ele fica escondido, que ele fica bem fechado. E outra coisa são os calçados. A gente pensou, então a gente tem uma gaveta que é própria pra isso, que a gente pensou desde o começo. E aí a gente antecipou vários problemas que poderiam surgir
Roupa suja também, a gente também pensou, a gente precisa deixar num lugar acessível, mas ao mesmo tempo que fique fechado, né? Porque a gente demora um pouco para lavar a roupa às vezes, então precisa pensar nisso. Então, eu acho que é isso, assim. Porque é um layout que pra gente funcionou, assim, a gente consegue ter bastante espaço, a gente consegue receber bastante gente, sabe? Quando a gente encontra os amigos pela estrada, a gente consegue receber a galera aqui. Então, pra gente funciona muito bem. E aí eu acho que é isso, então, é o conselho que a gente sempre dá pra qualquer pessoa que tá montando um motorhome. Às vezes a gente recebe mensagem assim, eu vou copiar tal coisa que vocês fizeram. A gente não copia. E não é eu não copiar porque eu não quero que você faça igual, mas é não copia porque não necessariamente vai ser bom pra você, sabe? Às vezes o layout não é o certo, às vezes o posicionamento das coisas, o tamanho, as necessidades são diferentes. Então você pode pegar a ideia e transformar para aquilo que vai se adequar melhor para você. O Mauro falou que o som está baixo. Mas como baixo? Agora a gente está falando alto. A gente está falando alto. A Ana Flora perguntou dos países que a gente passou. A melhor estrutura para viajantes é a Argentina? Para viajantes de motorhome? Uhum. Sem dúvida. Sim. Sem dúvida. Assim, não tem comparação com a facilidade que a gente tinha lá. Desde a estrutura que tem em qualquer posto YPF, até a tranquilidade de achar lugar para fazer qualquer coisa, assim, com o motorhome. Apesar de que algumas cidades, quando a gente estava saindo, já estavam começando com algumas restrições, com algumas coisas que também acontecem. Na rota dos Sete Brasil. Lagos, algumas cidades já não estavam permitindo nem estacionar nos estacionamentos públicos. Uhum. Então... Mas sim, na grande maioria dos lugares foi super tranquilo, assim. Principalmente no Ushuaia. O Ushuaia, tipo assim, pode deixar o carro na rua e deixar a chave na ignição, sabe? E não tem perigo. Então, só por isso, assim, pela questão da segurança nessas regiões mais ao sul ali do país, né, realmente te deixa muito mais tranquilo, assim. O Geraldo mandou mais um superchat aqui falando que os vídeos, além de uma boa fotografia, são carregados de informações turísticas úteis dos locais. Se algum de nós fez cinema ou publicidade. Não. Olha, fiquei lisonjeado, devo dizer isso, hein? Não, assim, eu... A parte dos vídeos, né, o que... A gente acaba tendo muita referência, principalmente eu que faço edição, eu tenho muita referência de canais de fora do país. Então, por mais que eu acompanhe, né, e curta o conteúdo de muita gente daqui, principalmente de vários amigos nossos, inclusive, né? Eu tenho, a minha referência é muito de canais de fora, que eles acabam cuidando muito dessa questão de visual, a parte de fotografia. Então, por isso que eu acho que talvez, né, para vocês fique uma referência um pouquinho diferente, né? Acho que talvez por isso que pareça que eu tenho um pouco mais de conhecimento, talvez, nessa área. Mas não, é só porque a minha referência é um pouquinho diferente, talvez, do que a grande maioria da galera que cria conteúdo no Brasil, assim, né? E ele também perguntou o que a gente fazia quando a gente resolveu conhecer o mundo. Eu vou colocar aqui o link de um vídeo que a gente gravou, onde a gente explica como tudo isso começou e por que, que tudo isso começou, o que, que fez a gente parar um pouco e decidir mudar a nossa vida. O Léo tinha uma empresa, eu sou advogada de formação, o Léo é engenheiro eletricista, e ele tinha uma empresa de automação residencial. E eu fui trabalhar nessa empresa 3 anos antes da gente decidir mudar de vida. Então nós dois estávamos trabalhando na empresa, e a gente conseguiu, assim, perceber que as coisas não estavam exatamente como a gente queria. A gente não estava se sentindo bem mentalmente, assim. E no vídeo a gente explica muito bem, assim, tudo que aconteceu, como foi. Eu acho que é mais fácil eu colocar o vídeo do que a gente começar a explicar aqui. Mas a gente realmente percebeu que a gente precisava de uma transformação na nossa vida. E aí a gente começou a entender o que nós realmente queríamos, quais eram as coisas, quais eram os nossos valores, quais eram as coisas que a gente realmente queria viver. E é isso. Mas obrigado, realmente eu fico muito contente com o elogio. Né? Por exemplo, uma das grandes referências que eu tenho, por exemplo, no Brasil, é do Paulo Cuenca, que ele sim estudou cinema, então eu tenho ele como uma boa referência nessa questão dos vídeos, né? Então, eu acho que é isso, assim, as referências acabam mudando um pouquinho, então por isso que às vezes pode parecer que... Mas obrigado mesmo. Aí ele falou ali embaixo que
O superchat é para dar uma singela ajuda. Muito obrigado. Muito obrigada. Com certeza ajuda, pode ter toda certeza. Ajuda muito, porque ajuda de duas maneiras. Tanto ajuda, né, a gente a continuar o nosso projeto. A gente sempre comenta, o YouTube, ele não paga nem o custo que a gente tem para produzir o vídeo. A gente já tem um vídeo aqui no canal que a gente abre todos os nossos ganhos pelo AdSense. E... então, assim, quando a gente recebe um superchat, ajuda. Mas também ajuda o YouTube a entender que, poxa, as pessoas estão dando importância para esse conteúdo, estão achando que esse conteúdo é de valor, então eu vou entregar para mais pessoas. Então, por isso que quando você clica ali, quando você é membro, quando você manda um superchat, quando tem uma live, quando você curte, interage, né? Compartilha. Curte, compartilha o vídeo, assiste até o final. A coisa assim que a gente mais pede é assiste o vídeo até o final. isso ajuda muito a plataforma a entender o valor daquele conteúdo que está sendo feito. O Josney perguntou se tem guitarra no motorhome. Olha, bem que eu gostaria. Não, eu tenho violão só. Eu tenho duas guitarras em casa, estão guardadas. Saudade de tocar elas, vou falar bem a verdade. Mas eu tenho guitarra, porque eu tocava. Não sei se vocês sabem, mas eu tinha uma banda. Tinha uma banda de rock cristão. Então, faz bastante tempo que eu não toco. Um pouquinho antes de a gente sair e viajar, de mochila, a gente se reuniu com a galera da banda, assim, só pra brincar, tocar junto, assim, foi muito massa. Tem que, ó, se vocês estiverem vendo aí, pra que a gente voltar, vamos marcar. A Valkyria falou que adora os nossos vídeos, que as filmagens ficam demais, que eu explico muito bem e você arrasa nas imagens. Muito obrigado, mas é justamente isso, esse é o foco, entendeu, Valkyria? Ó, a Fabi fala, por isso tem muita gente que fala nos vídeos, inclusive, né, ficam enchendo o saco que a Fabi fala demais, eu falo de menos, mas essa é a ideia, entendeu? Se vocês soubessem, gente, assim, ó, o esforço que eu faço pro Léo falar, às vezes eu tenho que dizer assim, fala, por favor, fala você dessa vez, por favor. Mas é bem isso, porque a Fabi sabe explicar melhor as coisas. E eu realmente gosto da parte de captação de imagem, eu curto fazer isso. Então, funciona bem desse jeito. Mas obrigado. O Mauro falou do som. Tem algumas pessoas que estão falando aí do som baixo. Se não é só a mais alta, a gente vai acordar a galera do hotel aqui, não dá? E a gente já tem bem pertinho da câmera, então não tem muito o que fazer. O Cassiano perguntou se a gente já teve alguma dificuldade para conseguir água para o motorhome. Não, quando a gente estava com rotas lá no Uruguai, em Colônia do Sacramento, a gente estava estacionado num lugar que não tinha água potável, e a gente foi até um posto próximo que tinha lá, e aí a gente pediu no posto e o pessoal não deixou. Aí tinha um policial que estava abastecendo o carro, aí a gente pediu pro policial, falou que estava abastecendo a viatura, né? E a gente pediu, falou pro policial assim, ó, não sabe de algum lugar que a gente pode encher nossa água, a gente tá com dois motorhomes e tal. E aí ele falou assim, ah, aqui no posto tem? Eu falei, não, quer dizer que eles não deixaram aqui. Aí ele assim, não, eu vou ver na delegacia então. Mas espera um pouquinho. Aí ele entrou no posto, aí falou com o pessoal do posto, daqui a pouco ele veio. O cara do posto assim, ó, oh, pode abastecer ali, tá tudo certo. A pessoa do policial pedir no balcão do posto. Mas eu acho que foi deixarem. O único lugar que eu pedi água. E que, tipo assim, que tinha uma torneira disponível e disseram que não. A grande maioria dos outros lugares, acho que, na verdade, em todos os outros lugares que negaram era porque realmente não tinha disponibilidade, tipo, não tinha uma torneira. Ou a nossa mangueira não alcançava, sabe? Mas tirando isso, foi super tranquilo. E a gente também teve dificuldade no Atacama, porque é um deserto. Então a gente estava em São Pedro do Atacama e a gente não encontrava onde conseguir água. Por exemplo, o hotel que a gente ficou, eles dariam água sem problema pra gente, mas como eles estão na parte histórica, a gente não podia chegar de motorhome lá. Então, não rolou. E o que acontece? Muitas vezes, até chegou a faltar água lá, e eles trouxeram água com caminhão pipa escoltado, pra vocês terem uma noção, assim. Então, como não é um bem, assim, que se tem à vontade, como a gente tem em outros lugares, é mais complicado. Mas, assim, o fugindo da rotina... Tava sem água, eles pediram água para os bombeiros, eles puderam encher galões, só que não tinha uma torneira disponível ali, sabe? Então eu não poderia pegar e encher, tipo, 200 litros de água. Isso. Né?
eles não negam, só que também, né, como a gente consome tem bastante limite. Água, demora pra encher o tanque e tal. Aí a gente foi num camping que tinha lá. A gente foi 3 vezes no camping. A primeira vez a gente lavou roupa. A gente aproveitou, pagou pra usar a máquina do camping só. A segunda vez também. Uhum. E aí a terceira vez, como a gente não ia lavar roupa, a gente foi só pra encher água, daí eles cobraram. A gente pagou 6 mil pesos, que dá uns R$35 mais ou menos, pra encher o nosso tanque de água. E foi a primeira e única vez que a gente pagou pra isso também. É. Então... Mas achei justo, assim, porque realmente sim, é algo... Que é muito complicado, porque lá, assim, a água que tem lá, normal, é uma água salobra, tem sal. Tipo assim, tu toma água, ela tem gosto de sal, água. Uhum. Sabe? E se a gente botar esse tipo de água, se tu quiser encher, é tranquilo, tu acha em vários lugares lá. Sim. Só que a grande situação é que se eu encher o nosso tanque aqui com água salobra, eu posso queimar, posso estragar a bomba, posso estragar alguma coisa da tubulação, os joelhos da parte de água quente, sabe? O próprio aquecedor de água vai ter problema, então... Realmente a gente tem que encher com água potável. Né? E aí esse é mais complicado de achar em São Pedro. E a gente sabe que algumas pessoas não se preocupam com isso, mas a gente tem esse cuidado de só utilizar água potável dentro da nossa caixa. Então, quando a gente chegou até as 3 vezes, a gente teve que primeiro esvaziar a mangueira, né, esvaziar o que já tinha de fluxo de água na tubulação, que era essa água salobra, porque aí eles trocam para água potável. Então... A gente regava a planta, né? Eu regava as plantas. E depois enchia a nossa água. E aí ia testando, e era assim mesmo. Então, eu ia testando, bebia um pouco da água, putz, tá salobra ainda. Então continua regando a planta. Aí bebia mais um pouquinho, agora não tem mais gosto de sal, beleza. É o método Wellington de testar a água. Se a água não tiver gosto, a água é potável, tá tudo certo. O João mandou um superchat aqui também. Muito obrigada, João. Muito obrigado, João. Deu parabéns ao casal viajante. Valeu. Obrigadão mesmo, tá? Cadê? Eu me perco deles. Então, não, mensagens tá aqui. Uhum. Tem bastante mensagem. Meu não Deus. A gente fala demais. É. Quando vocês cansarem da gente, avisem, tá? Que a gente termina a live. O Benjamin falou parabéns pelo conteúdo. Vocês estão fazendo um belíssimo passeio. Muito valeu, obrigado. Obrigado. Criado na fé. Adoramos seus vídeos. Daqui estamos sempre acompanhando vocês. Muito obrigada. Muito obrigado. O Cleiton deu boa noite também. Superchat a gente já leu, do Geraldo. A Alessandra perguntou se a gente pretende fazer um upgrade no motorhome ou trocar por malas e viajar o mundo de avião. Vi que vocês pensam em parar, mas não agora. Poderiam comentar mais sobre o assunto? Sim. Porque no post que eu fiz sobre um ano eu falei sobre isso, né? Quem acompanhou a gente desde o começo sabe que o motorhome não foi o nosso plano A. Na verdade, quando a gente começou assim, tá, a gente vai viajar. Vamos tirar um tempo pra gente viajar. Esse tempo... Começou com 6 meses, virou um ano e meio, e agora não existe mais prazo para terminar. Mas, quando a gente começou o planejamento, a gente começou a ver todas as variáveis, então, quais seriam as opções. E quando a gente pensou em viajar de carro, a gente logo dispensou por questões de logística, tanto a logística da gente estar tendo que fazer as aduanas dos países, como despachar o carro por container, como a limitação, que é uma das coisas assim, que a gente mais sente hoje, é a limitação física que a gente tem. Não a limitação do espaço do motorhome, porque é muito bom. Tem espaço suficiente. Não, ter a minha cozinha comigo, pra mim, assim, é essa o auge do melhor parte. Mas a questão de a gente não poder sair de qualquer lugar pra qualquer lugar. Então, por exemplo, a gente tava em Mendoza e voltou pro Brasil pra visitar a família. A gente teve que pensar em toda uma logística de onde deixar o motorhome com segurança, preparar ele pra ficar um tempo... vazio. A gente teve que pensar na logística de como ir para o Brasil e como voltar para o mesmo ponto, porque se a gente estivesse viajando de mochila ainda, o que a gente faria? Ah, agora eu quero voltar para o Brasil porque estamos com saudade da família, estamos com saudade das crianças, que o resto da família pode vir visitar, né? E a gente consegue matar a saudade de boa parte da galera por vídeo, assim, claro, não é a mesma coisa que abraçar, conversar, mas a gente consegue, né? Tem uma mosca chata. Tem uma mosca aqui. A gente consegue conversar, né, com os nossos pais, com os nossos irmãos, só que quando se trata das crianças é mais complicado. Né? Então, não quando, entendem muito, não tem muita paciência para ficar no telefone, então é um pouquinho mais difícil. Aí então, a gente quer voltar a visitar a família. A gente pode sair de onde a gente estiver, tipo, a gente está aqui no Peru. Então, beleza, a gente vai chegar em Lima, pegar um avião, voltar para o Brasil, e aí a gente vai pegar um avião do Brasil para a Colômbia. Ou para, sei lá, para qualquer lugar. Né? A gente não precisa pensar muito na logística. Agora,
com o motorhome é tudo um pouquinho mais complicado. Então foi isso que fez a gente pensar lá no começo que a gente não iria viajar de carro. Aí veio a pandemia e aí mudou tudo, né? Então começou com a questão de que a gente acreditava que a América ia abrir primeiro, não foi o caso. Aí a gente resolveu construir, né, com o tempo e da forma como a gente queria. E agora a gente quer aproveitar o máximo possível o motorhome, porque, cara, a gente construiu uma casa do zero, né? É, essa eu acho que é a parte mais louca, né? Às vezes tu parar, tu olhar assim e pensar assim, não, a gente tá morando num lugar que tipo, a gente construiu 100%, assim. É. Sabe? Eu até comentei no Instagram esses dias, assim, que às vezes a gente vai dormir, assim, tá na hora do chá e a gente acende só essas luzes aqui da lateral ou acende essa luz aqui em cima. E assim, caramba, olha só o que, que a gente conseguiu fazer, né? Porque a gente sabia que a gente ia dar um jeito, mas a gente não esperava que o resultado ficasse tão bom quanto ficou, sendo bem sincero, assim. A gente achou, pelo menos, né? Ah, mas pelo feedback que as pessoas falam, a galera gosta, assim. É. Então, por isso, se fosse pra trocar, eu não faria upgrade em motorhome, porque eu não vejo necessidade, realmente não vejo. É, a gente teve esse problema com a embreagem, e a gente trocou por um conjunto de embreagem novo, original, da Iveco, tudo certinho. Então, assim, a gente é muito cuidadoso com a manutenção do carro. Então, a gente sabe que o que a gente fez, a gente pode confiar, né? Como a gente falou, foi uma pessoa que a gente não conhece, então a gente vai, óbvio, passar pelo nosso mecânico pra ficar tranquilo. Mas a gente sabe tudo que foi feito, a gente sabe como foi feito, quais foram as peças, né? Então... O carro tá bom, é um carro bom. Que seria o único motivo, assim, ah, não, vai trocar pra... Se fosse pra comprar um carro zero, mas que a gente não vê necessidade, né? Até porque, assim, né? Já tem vários amigos nossos que tiveram problemas com carro zero também. É, o Rotas Recalculadas e o Bem na Estrada, se vocês não acompanham eles, sigam, conheçam, são amigos queridos nossos. Os dois compraram Sprinters zero e os dois tiveram problemas. E problemas parecidos, inclusive, eu acho. Então, assim, se a gente fosse pensar em fazer um upgrade de motorhome, seria só pela questão do carro mesmo. Mas depois que a gente começou a entender isso, entender um pouquinho melhor como é que funcionava, ver a qualidade do carro que a gente tem, ver que carro zero também dá problema. Então a gente acha... Eu não vejo motivo pra gente fazer upgrade. E se fosse pra trocar, e que é o que a gente pensa, no futuro, se for pra... como você falou ali, trocar, ou fazer um upgrade de motorhome ou trocar pra viajar de mala, a gente poderia viajar de mala pra voltar pra Ásia, pra fazer Oriente Médio, que são os lugares que a gente queria começar a nossa viagem e a gente acabou não conseguindo. Então, mas eu realmente não vejo motivo para fazer upgrade de motorhome. Se, olha... A não ser que se um dia desse para pegar aqueles caminhões que a gente vê, aí é top. Não sei se vocês já viram aqueles caminhões, principalmente alemães, né? A gente tem muito europeu, assim, né? Europeu, alemão, holandês, tem... Que aí você se enfia em qualquer estrada, em qualquer lugar, o espaço dentro é absurdo. Aí é outra coisa. Mas animal. Trocar mas por outro custa motorhome uma fortuna, van, assim, então... E também você não entra em qualquer lugar, né? Porque não, é bem mais complicado, porque ele é bem mais alto, mais largo, mais comprido. É. Né? Então... Mas é massa. O Jobber falou que fez um mochilão pela Bolívia, Chile e Peru em 2018. E não tem um dia que não sinta falta da atmosfera de São Pedro e Cusco. É, Cusco é muito massa. E São Pedro lembra muito, né? É muito parecido. É muito parecido, assim, a energia do lugar, assim. Tipo, o estilo, sabe? Sei lá, às vezes eu fico falando de energia do lugar, vocês ficam achando que eu tô meio místico, né? Mas não, é porque realmente, tipo, o lugar te traz uma sensação muito boa, sabe? E é tanto em Cusco quanto em São Pedro. Eles trazem uma coisa muito parecida. Tu te sente bem lá. Sabe? Uhum. A Ana Cristina falou, esses caminhões que parecem tanques, sim. Isso. Isso mesmo. Deixa eu voltar pra cá agora. Meu Deus do céu, a gente fala demais. o Clayton de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Não. Não, porque que essa aqui a gente tinha lido antes. Vai impressionar. Liliane e Thiago aqui, criado na fé. O Cleiton falou, mandou um abraço pra nós, abraço pra vocês. De Jaraguá, bem pertinho de nós. Uhum. Não, pode ir no encontro. Que... Quando a gente fizer o encontro, se a gente fizer em Santa Catarina, perguntaram se a gente não ia fazer encontro quando fosse voltar pro Brasil. E eu falei que o meu medo é não aparecer ninguém.
Então, quem é, a de galera perto, que é de perto vai, pelo amor de Deus. Né? Eu tenho o Augusto aqui de Itajaí também. Eu vou ter que ir pra Rio do Sul quando a gente voltar, pra levar as baterias. Que é pertinho de Araguaia, né? É, um dos motivos pra gente estar voltando com o motorhome é porque a gente precisa levar as nossas 3 baterias pra garantia. E o custo é um custo meio alto, assim, então, né, a gente botou na ponta do lápis todas as coisas que a gente precisa resolver e essa é uma das coisas que pesou bastante. Juliano, olhamos porque gostamos de vocês viajando de camper, obrigado. Valeu. Por estar assistindo desde o começo. Os malpos falaram que estão na Argentina ainda. Devemos nos encontrar aí pra cima. Será um prazer. Aproveito muito. Estamos acompanhando. Beleza, tudo. Vamos até conversando logo. Então. Vocês vão encontrar o casal do Mundo Sem Fim? A gente recebeu muita mensagem assim, James. Muita mensagem. Mas a gente até mandou algumas mensagens pra eles, mas eles não respondem. Eu entendo, porque a gente também... É, não consegue responder. A gente não consegue acompanhar tudo. E eles têm um e a gente público tenta, muito maior. Pelo menos, ler tudo, mas eles têm um público muito maior. Então é compreensível, mas a gente não conseguiu contato com eles. É. A gente queria. Porque a gente acompanha bastante. E a gente vê, não vê o tempo todo, assim, que a gente não consegue acompanhar a galera toda, mas a gente tenta sempre ver os vídeos deles, porque a gente gosta bastante do conteúdo deles. Então, infelizmente, não deu. Quem sabe uma outra hora. Uhum. Alguém até sugeriu da gente fazer uma campanha para as pessoas irem lá comentar no Instagram deles, tal, para eles encontrarem a gente. Mas assim, né? Não faltarão oportunidades, quem sabe um dia, né, a gente se encontra. Qual a dica para quem está começando nesta vida agora? A Liliane perguntou. Liliane, vai lá no nosso Instagram, dentro da aba Guias. Eu reuni todos os posts, eu fiz vários posts já, falando assim, meio que o beabá. Quais são os mitos sobre essa história de largar tudo para viajar? Como que realmente é largar tudo para viajar? Por onde começar, qual o planejamento que você precisa começar a fazer, porque eu sempre bato na tecla do planejamento. Não tem como fazer uma coisa dessa sem planejamento. O Léo não é muito de planejar, ele muitas vezes nem sabe o que a gente tá fazendo, assim. Só pergunto pra onde é que a gente tá indo, põe no mapa e vou. Porque eu faço isso, porque eu puxei essa responsabilidade pra mim. Então, se você estiver sozinha ou se você estiver viajando com alguém que não tem perfil de planejamento também, é importante que você tome a frente, tome as rédeas, porque senão as coisas não saem do papel. E não adianta, porque esse é o tipo de coisa que você precisa se planejar muito pra fazer, porque ninguém vive de amor, ninguém vive de vento, né? A gente precisa encontrar uma forma de sustento. Então a gente precisou primeiro juntar dinheiro, a gente vendeu muitas das nossas coisas pra juntar uma grana pra começar essa viagem, a gente encontrou formas de trabalhar. Então, isso tudo você precisa se planejar. Então a minha dica é sempre planejamento, principalmente planejamento financeiro. Tem gente que faz, começa, né, e vai sem planejamento mesmo. Tem como fazer? Tem. Só que eu acho que tu passa por muito mais perrengue, sabe? E tu não consegue manter um padrão de vida ok, assim, sabe? Tu vai ter que se sujeitar a muitas coisas, né, muitas vezes passar por situações mais complicadas. Então... E assim, ó, quando eu falo fazer planejamento financeiro, não é que você tem que ter muito dinheiro para viajar. Porque você pode fazer voluntariado, você pode usar só essas plataformas de work exchange, por exemplo. Então assim, tem como você viajar com um orçamento extremamente limitado. O que não dá é para você viajar sem orçamento nenhum, porque se você tiver qualquer problema no meio do caminho, fica muito mais difícil de resolver, sabe? Às vezes, por a pessoa estar com um orçamento extremamente limitado, assim, não ter nenhuma margenzinha, ela acaba pulando o seguro saúde, né, o seguro viagem, e aí acontece alguma coisa e acaba sendo complicado. Então, assim, você ter pelo menos uma reserva financeira que te permita, quando acontecer alguma coisa, tiver alguma emergência, você resolver e você não precisar se desesperar e não precisar acabar com a tua viagem ali, eu acho que é muito importante. Eu falei, a gente fala demais. Já fiz uma viagem com minha esposa até o Alasca. Ficamos um ano. Ah, que massa. Meu Deus, a gente já tá um ano aqui. A gente tá fazendo as contas que, tipo assim, pra chegar no Alasca a gente vai precisar de mais um ano e meio, assim, ó. Se a gente for levar no ritmo que a gente tá. Na tua tia. Xadar, curto muito o canal de vocês. Sem agradecer e desejar que continuem a vivenciar essas experiências maravilhosas. Muito obrigado, obrigada. Tia. Top. Imagina que foi top mesmo. O Cleiton falou que estão fazendo um motorhome Iveco igual ao nosso. É um ótimo carro, tá? Por espaço mesmo, assim,
A gente curtiu muito. Essa a gente respondeu, né? Uhum. Pra Argentina, tá pedindo carteira de vacinação? Não sei como é que tá agora. Eu realmente não sei, porque eu não tô lendo as últimas notícias. Quando a gente chegar perto de voltar pra Argentina, aí sim. É. E aí a gente fala pra vocês, tanto aqui como no Instagram. Mas lá no nosso site tem um post onde eu deixo todos os links pra você conferir as notícias atualizadas. Tem da Argentina e tem do Chile. Agora a gente tem que fazer da Bolívia e do Peru. Mas você entrando lá nos links, você consegue ver as últimas notícias pra você poder entrar no país. E esse é o meu conselho sempre, assim. Olha as notícias oficiais, as mais recentes. Porque tem muita desinformação. Quando a gente foi passar pra Bolívia, tinha gente que falava várias coisas diferentes. Que não tinha nada a ver com as informações oficiais. Assim. É. Então... José Afonso de Piriápolis. Olha só. Estivemos lá. Uma cidade muito legal. Muito legal. Principalmente pra ir de motorhome, né? Uhum. Uma cidade ótima pra visitar de motorhome. O Geraldo falou, sou astrônomo amador e meu sonho é fazer aquele tour à noite. Então, Geraldo, tenta se programar pra não ficar só em São Pedro do Atacama, então. Porque na região tem muitos observatórios, alguns maiores. Tinha alguns que estavam fechados quando a gente foi, que são em Antofagasta, que são incríveis, assim, pelo que a gente leu. É só que são, agora... são observatórios, aqueles observatórios grandes, sabe? Que tem aqueles telescópios gigantescos, assim. Se programa pra fazer uma viagem um pouquinho maior por ali, pra aquela região, e tem muito lugar que você vai amar, pode ter certeza. Porque o céu lá é inexplicável, né? É. Assim, cara, tu dirige 6, 7 quilômetros pra fora do centro de São Pedro, acho que pra qualquer lado, assim. E tu para o carro, e tu desce do carro e tu olha pra fora, tu vê a Via Láctea a olho nu, assim. Então é absurdo, tipo... Não tem como explicar, assim. É realmente... A gente só conseguiu ver um céu tão bonito quanto quando a gente foi pra Bolívia, né? Quando a gente tava indo pro Salar, que daí a gente parou também no meio da estrada, no meio do nada, e aí não tem luz nenhuma perto, né? Uhum. Aí realmente o céu também tava muito bonito. A Miriam perguntou sobre a alimentação, o que a gente tem mais saudade do Brasil e não encontra fora. Feijoada? É. Uma boa feijoada, né? Com um crocante, assim, um torresminho. Farofa. A gente tá sem farinha de mandioca. Nossa farinha de mandioca acabou há muito tempo. A gente tá fazendo farofa com farinha de pão, de rosca, né? Mas se vocês souberem de alguém que está vindo para Machu Picchu nos próximos dias... Mas, cara, é feijoada, acho que um churrasco, assim, um churrasco que eu digo, um churrasco do meu pai ali, da nossa região, que é o... Chiclé duplo temperado e tal. Isso que a gente não encontra em lugar nenhum. Já fica o aviso, eles estavam aí, já fica a dica. Ó, pai, ó, quando a gente estiver voltando... Prepara o churrasco. É isso que a gente quer. Eu acho que a gente sente falta de algumas coisas, assim, são poucas, até porque como a gente cozinha muito em casa, a gente consegue fazer muita coisa. Mas a gente sente falta de algumas coisas bem específicas. Eu acho que mais, assim, as coisas... Tipo, sabe, eu queria... Agora a gente vai voltar no inverno ainda. Eu queria que meu pai fizesse um bucho. Isso é uma coisa que eu acho que pouca gente gosta, né? Mas, enfim... nesses dias, assim, de frio... A gente chama de dobradinha. É. Mas é uma coisa, assim, que... São coisas específicas, assim, eu acho que mais que a gente come em casa do que qualquer outra coisa, né? Ah, uma coisa que eu pedi pra minha mãe foi pra... Na verdade, eu mandei no grupo da minha família que alguém que fosse no mercado comprasse aquele arrozinho de festa junina. Eu não sei se tem no Brasil inteiro também, ou se é só na nossa talvez região. Seja na nossa região. Mas aquele arrozinho de festa junina, que eu gosto muito. E a gente que ia... só tem em junho, né? Em junho e julho. É. A gente ia voltar até um pouco mais cedo. Eu achei que a gente ainda ia pegar no mercado, mas a gente resolveu estender um pouco mais a nossa temporada aqui no Peru. Mas aí eu pedi pra comprarem pra mim. Pra não ficar sem. Mas é isso, sim. Eu acho que de comida... Porque a grande maioria das coisas a gente consegue encontrar, sabe? Uhum. Então, por exemplo, assim, a nossa região ali é uma região que tem muita cultura italiana, muita cultura alemã. Então essas comidas a gente consegue encontrar fora. O Alisson mandou um superchat aqui, que é nosso membro, e falou... Parabéns, melhor canal da atualidade do YouTube. Aquele pessoalzinho da Rosca Calculosa também. Valeu, cara. A gente já tá com saudade do Rotas, já. Gente, eu não sei... da onde as pessoas tiraram, e o pior de tudo é que as pessoas acreditaram que tinha uma treta. Muito engraçado. Ah, a gente se fala de vez em quando. Agora a gente tá meio longe, mas daqui a pouco a gente se encontra de novo. É, então, a Karina intimou que a gente não pode sair do Brasil de novo
porque a gente vai ficar entre agosto e setembro. A Alice é pra nascer em setembro. Ela intimou que a gente não pode sair do Brasil sem ir conhecer a Alice, né? Então... provavelmente vamos nos encontrar. Provavelmente. Na Bolívia, vocês fizeram uso do chá da folha de coca por conta da altitude? Se sim, faz melhorar o mal-estar? A gente toma bastante. Isso é uma coisa que a gente meio que... agora não tanto, né? Não tanto. Mas agora a gente já tá um pouco mais acostumado. Só que assim, tipo, acostuma de tu não ter dor de cabeça, sabe? De tu... não ter mal-estar. Não ter mal-estar, só que continua ficando muito cansado. Caminha um pouco, já cansa. Assim, falar, assim, né? Falar... como a gente fala demais, que cansa. A gente já fica sem fôlego, sabe? É. Então, assim, é que na verdade o chá de coca, isso a gente inclusive viu lá no Tour dos Geysers, quando a gente fez o Tour dos Geysers, o guia tava explicando, né, que teve uma pessoa que passou mal, e aí ele explicou que, tipo assim, o chá de coca, na verdade, ele é um estimulante. Então, ele ativa a circulação do sangue e tal. Então, por isso que melhora, porque ele é, como ele ativa a circulação do sangue, tu oxigena mais, né? Então, tu fica um pouco melhor. Mas existem outras ervas que melhoram ainda mais. Essa questão do sorote, por exemplo, uhum, que é a dor de cabeça, esse tipo de coisa. Uhum. Mas o que mais melhora mesmo é descer, né? É. Tipo assim, quando tu tá numa altitude muito alta, o que vai resolver, né, mais rápido é tu descer a altitude. É. Então, por isso que muitas vezes as pessoas que sobem montanhas, né? Elas vão subir, elas vão passar mal, mas assim que elas descerem, né, já vão estar ok. Então, a galera que vai, por exemplo, ali pro deserto do Atacama, que quer subir algumas montanhas altas lá, talvez passe mal quando tá subindo, mas quando volta ali pra São Pedro já melhora. O Alisson também perguntou do chá de coca, se ajuda na dor de cabeça e na parte respiratória. Na parte respiratória, infelizmente, não. Isso é uma coisa que, pra mim, é a pior parte. E eu tô sentindo, assim, às vezes eu... no impulso, né? Derrubei alguma coisa, eu me abaixo rápido pra juntar e já levanto. Esse movimento muito brusco, assim, desde dar uma tonteada, tem que dar uma parada, respirar, tomar água. É bizarro, assim, tipo, tu faz um pouco... Cara, às vezes a gente acorda de manhã, arruma a cama. Arrumar a cama, cara, que é uma tarefa ridícula, assim. E tu termina de arrumar a cama, tu tá ofegante, assim. Uhum. Então, realmente, cansa bastante. E assim, muita gente, tipo, pega a folha de coca, né, coloca aqui no lado, mas a gente não faz isso, a gente só toma o chá, na verdade. Mastigar, né? A folha, porque é um gosto amargo, assim. Amargo. Então a gente toma o chá, que daí a gente tá acostumado a tomar chá, então é um chá bom. Uhum. O Fabiano perguntou qual é o software que a gente usa pra editar vídeo e se é gratuito. Não é gratuito, infelizmente. A gente paga o pacote Adobe, que aí a gente usa o editor de foto, o editor de vídeo, então... E é uma grana. É um dos custos que a gente tem. Assim, se você quer começar no YouTube, tem softwares gratuitos que você consegue fazer muita coisa. Acho que o DaVinci, se não me engano, é gratuito. É o DaVinci, né? E tem mais um outro que a galera usa. Eu não lembro agora. Mas existem realmente, como a Fábio falou, alguns softwares gratuitos que dá pra começar, sem problema algum. E também tem outra coisa que a gente paga, que as pessoas acabam não sabendo, mas que faz muita diferença na edição dos vídeos, são as músicas. A gente paga uma licença mensal em dólar pra poder utilizar as músicas que a gente usa nos vídeos. Os dois são em dólar, né? Os dois são em dólar. Tanto o Adobe quanto... Então, por isso que eu falei que, às vezes, o que o YouTube paga não cobre os nossos custos da produção de vídeos. Assim, o que o YouTube paga hoje não cobre... Ah, hoje até cobre o software, né? O software, sim. O software cobre, mas não cobre todo o restante. Né? Então, é caro, mas eu acho que, assim... Por que, mais uma vez, voltando lá para aquela pergunta lá atrás, né, quando a pessoa falou do cinema, lá que eu falei que as minhas... que eu tenho muita referência de fora, a galera fora, quando eu tinha a referência deles, eles usavam muito o Premiere para editar. Então, como eles explicavam muitas coisas no Premiere, eu preferi pegar o Premiere, que era onde eles editavam, que daí eu conseguia fazer coisas parecidas. Então, foi por isso. Você falou mesada do paizão. Então, vou aproveitar pra dizer, meu pai mandou um superchat também. Muito obrigada. Teve mesada dos dois aí? Muita gente pergunta, como é que, né, são sustentados pelos pais? Não, gente. Como vocês podem ver, eles mandam um superchat pra gente, igual outras pessoas. E a gente fica muito feliz por isso. É. Né? Mas... aí tu falou... Fábio, você faz cada prato delicioso. E faz mesmo. Faz mesmo. E tem vários casais aí que podem confirmar isso. É.
Nossos amigos viajantes nossos são provas. Nossos amigos viajantes são provas disso. É, o Júlio deu parabéns, ótimos vídeos. Valeu. E o Rubem perguntou qual é a marca da sua camiseta. Qual, a minha? É. A minha é da John John. É porque são poucas camisetas que servem direito no Léo. É. Tô um pouquinho acima do peso? Não, mas é que eu, é, normalmente a gente sempre aproveitava, né? Via umas promoções. É porque elas têm, na verdade, não é nem. Opa, elas têm um tecido mais grosso. É. A gente não encontrou outros. Se alguém souber de marcas que fazem camisetas boas com tecido mais grosso, é, não tecido rígido, assim, mas tecido um pouco mais pesado, indiquem pra gente porque, uhum, né, estamos mas precisando. Mas eu gosto dessa camisa. A estampa de trás eu gosto mais ainda do que essa da frente, sabe? Já tá bem. Já, essa aqui. Cara, essa é aqui cinza, é velha. Né? Ela era preta. É velha essa camisa, mas é boa. Legal, Fábio, sobre a linha dos vídeos. Comecei a assistir quando estava na Argentina e mostraram os restaurantes, compras, etc. Maravilha. Muito obrigada. Obrigado. Só para entender mesmo, o que é melhor? Viajar com motorhome ou mochilão? Não tem, não tem melhor, assim. É, cada viagem vai ter os prós e contras, sabe? Então cada pessoa vai se adaptar a um estilo de viagem diferente. A grande questão é como o Fábio falou, no motorhome a gente tem as nossas coisas aqui dentro, sabe? Que no mochilão a gente não vai conseguir ter. Então, uma cozinha do jeito que a gente tem aqui, vai ser raro a gente achar um lugar, um Airbnb, alguma coisa, uhum, assim, que tenha uma cozinha do jeito que a gente gosta, sabe? E a gente não vai conseguir levar muitas coisas junto, né? Então, é, a mesma coisa a liberdade. O motorhome te dá uma certa liberdade, né? A gente pôde, por exemplo, conhecer a Bolívia do jeito que a gente conheceu, a gente não iria conhecer viajando de mochila, uhum, provavelmente, sabe? Passar pelos lugares onde a gente passou, uhum, a gente não ia. Então, o motorhome, ele possibilita essas coisas, né? A viagem de mochila, ela te dá uma certa liberdade nessa questão. Tu tá num lugar, tu tá num país, de repente tu pode cruzar pro outro lado do mundo, sabe? E ir pra uma outra cultura completamente diferente. Então, ele te abre algumas possibilidades, mas também tem os seus contras, sabe? Então, acho que é isso, assim. Depende muito de pessoa pra pessoa. Uhum. É, e assim, por exemplo, pra gente viajar aqui na América do Sul, a Argentina é perfeito para viajar de motorhome. Tem lugares, né? Aqui no Peru a gente está tendo que pagar lugar para ficar e a gente sabe que vai ser assim nos próximos dias também. Então, depende muito do lugar. Se você quiser fazer uma viagem de motorhome pela Europa, se você quiser fazer uma viagem de motorhome pelos Estados Unidos, pelo Canadá, pela Nova Zelândia, tem muita estrutura, são lugares muito bons para isso. Se você quiser fazer uma viagem de motorhome pela Ásia, vai ser muito complicado. Tá ferrado. Sabe? Então, depende do que você gosta de fazer, depende dos lugares que você gosta de visitar, depende dos países que você quer conhecer. Então, não tem uma fórmula pronta. É. Pra gente viajar aqui na América do Sul de motorhome, incrível. É, pra gente viajar à Ásia de mochila, incrível, entendeu? São coisas diferentes, são contextos diferentes. Isso. E a gente tem que olhar dessa forma. Tem mais um superchat? Acho que tinha saído assim. Não, era do meu pai. É que tinha um amarelo que eu tinha visto. Ah, tá, tudo bem. Deixa eu voltar aqui. Me perdi de novo. Não é pra baixo? Acho que é pra baixo. Assim. Não. Ainda meu tá Deus muito longe. Ué, se vocês estiverem cansando da gente, fala aí. Vão falando. Aqui. Chega a 10 minutos da live. O que, que você tá tomando? Ah, você não viu? Cara, agora já tá acabando já, na verdade, mas a gente tava tomando já mudou pisco de cor. Sour. É. Pisco de maracujá. Maracujá. A gente tá no Peru, né? Tem que tomar pisco. E do meio que mandei um beijo pra minha esposa Marlise. Um beijo, Marlise. Um beijo, Marlise. Adoramos vocês. Muito obrigado, tá? O Fábio perguntou depois do descanso pra onde que a gente vai, quais são as próximas pernadas. Sobem para Estados Unidos e Canadá? Sim, a gente sobe para os Estados Unidos e Canadá. A gente vai ter que sentar e refazer nosso planejamento. Colocar tudo no papel e ver como é que a gente vai fazer essa próxima etapa da viagem. Porque, a princípio, a gente ia sair do Chile, voltar para a Argentina e já ir para o Brasil. Aí a gente resolveu estender um pouquinho mais aqui. Então, agora a gente vai ter que, quando voltar para o Brasil, botar tudo no papel, refazer o planejamento. Mas sim, a ideia é subir para lá. Inclusive, se tudo der certo, a gente vai fazer uma viagem em grupo nos Estados Unidos ainda no ano que vem. É. Então a gente tem mais ou menos uma data para chegar nos Estados Unidos. Se pensa em viajar para outro continente de motorhome? Não.
É, eu acho que outro continente, eu acho que não vale a pena, sabe? Porque assim, ó, qual é que é a grande questão, né? Eu acho, é como eu falei, viajar de motorhome é muito bom, mas os custos de enviar um motorhome, né? Por exemplo, já é caro enviar, né, da América do Sul para América do Norte, né? Norte, América Central, na América verdade, né? Central, mas para enviar para Europa é mais caro ainda. Sabe? Então é um custo muito alto hoje em dia, em dólar mesmo. Fica inviável, sabe? Então é muito mais válido, por exemplo, se quiser fazer Europa, ir para lá alugar de repente um motorhome e fazer um trecho lá da Europa de motorhome alugado, sabe? Eu acho que faz mais sentido, sabe? É, ou mesmo assim, ó, tipo, ah, vender o motorhome no Brasil e comprar o motorhome na Também, Europa. também. Né? E aí depois vender o motorhome na Europa e. É que eu acho que assim, os lugares que eu viajaria de motorhome seriam Europa, América e Oceania. Só que na Oceania não vale a pena comprar porque, né, são ilhas, são lugares meio, separados. Então, eu acho que eu pensaria alguma coisa assim: vender no Brasil, ir para Europa, comprar um motorhome lá e vender antes de sair de lá, se fosse para pensar em viajar de motorhome para outros continentes. A gente quer viajar de motorhome, como eu falei, na Oceania. Então, na Nova Zelândia e na Austrália, mas alugando É, provavelmente uma alugando, né? van, um camper lá, Que é para bem daí comum fazer. lá, Né? esse tipo de coisa. Porque a gente tem muita vontade de voltar e ir para outros continentes, gente. Assim, ó, isso, as A pessoas Ásia sempre mesmo, perguntam. cara, assim, é muito legal viajar na América do Sul, mas é uma cultura muito diferente, principalmente agora onde a gente está, né, na Bolívia e no Peru, que realmente começa, no norte do Chile ali, começa a realmente mudar muito a cultura. Mas a cultura asiática, ela é muito diferente. Então é um choque assim de realidade muito grande e é muito legal isso, sabe? E é uma coisa que a gente só tem indo pro outro lado do mundo. O Alisson comentou aqui das camisetas, uma marca chamada Art Rock. Tem tecidos, estampas e cores que pode lavar com qualquer roupa junto. Opa, isso Essa é a é. melhor parte. Vamos procurar. Deixa eu voltar aqui. Rapaz, nós estamos aí em cima. Então. Meu Deus! Deixa eu ver agora onde é que a gente estava. Ah, a Anitta falou que o vídeo, que eu mandei ali o link, o vídeo onde a gente explica o que que motivou a gente a começar a viajar, tá muito bem explicado, vale a pena assistir. Realmente, assim, é um vídeo que até a gente, quando assiste, a gente se emociona de novo, assim, é um vídeo que eu acho que é o mais importante. Inclusive, acho que eu vou botar o vídeo ali de capa, né? O primeiro vídeo que as pessoas veem, porque muita gente ainda não assistiu esse vídeo. O Renato falou, queria dizer que gosto muito das imagens que vocês fazem, aproveitem a viagem e continuem com esse estilo de vida. Obrigada. Obrigado. Falei, a vida é bela. Jean Bilek de Curitiba, desde o início com vocês. Obrigada. Valeu, cara. O pessoal do Rumo Rumo Criação, crescendo. um ano já. É, um ano, gente. Eles estão acompanhando desde o início também. Eles apertaram se a gente não ia voltar pelo Acre, mas como a gente tem, para poder, né, cruzar lá por cima. Mas como a gente tem data para voltar para Santa Catarina, então não tem É, a como. gente até teve que apressar um pouquinho o passo na Bolívia, a gente não pôde ficar muito tempo ali justamente por causa disso. Como a gente tem um tempo, um prazo agora um pouco curto, a gente fez um roteiro um pouquinho mais curto O Paulo falou: parabéns para vocês, nossa lá, também. querida. Valeu. O Márcio perguntou: o que toca na playlist do casal? Cara, toca de tudo. A gente é muito eclético. Aí cada um tem um gosto um pouquinho mais particular, assim, de algum estilo de música, mas nós dois A escutamos gente as ouve de músicas. tudo, assim. Desde pagode, reggae, até rock. Eu ouço muito rock, eu gosto muito de rock. Mas a gente escuta de tudo, né? Country, sei lá, rap, às vezes eu tô. Quero ouvir rap. Muita música latina. É. Eu brincava com o Léo, assim, eu botava música latina e eu falava assim, ó, você que quis viajar de motorhome pela América, agora aguente. Porque a gente vai escutar no rádio essas músicas, aí eu ficava colocando lá música latina. Música cristã também a gente ouve muito. Bastante, principalmente quando a Bastante. gente tá viajando, assim. Ah, eu tinha uma banda de rock cristão, né? Então eu ouço muito rock cristão, adoro, adoro. E agora a gente tá escutando bastante podcast também, aproveitando o tempo de estrada, pra sempre ter alguma coisa ali que estimule a mente também, né? Deixa eu pegar esse superchat aqui. De comer de concha. Maravilhoso! Muito obrigada. Obrigado, muito obrigado mesmo. A Thaís
despertou sem planos para aumentar a família viajando no motorhome e tu vê a Thaís, se a pergunta que não quer calar, quando vem neném? Não sei por que é a pergunta que não quer calar, porque eu já falei várias vezes sobre isso. Mas a gente não vai ter filho no motorhome, não tem a menor possibilidade. Não, a gente não projetou o motorhome para isso, né? Essa seria uma das coisas, que se acontecesse, a gente provavelmente teria que fazer um upgrade ou esses dias alguém perguntou no Instagram e aí eu falei. E aí eu fui até xingada por isso, que eu falei assim, se acontecesse igual uns e outros aí, que engravidaram no susto, aí provavelmente a gente continuaria viajando de motorhome. Aí as pessoas se ofenderam. Tipo, gente, eu estou, as pessoas com quem eu estou falando entenderam a brincadeira, então tá tudo certo. Mas, que foi mais uma piada interna do que qualquer outra coisa. Mas a gente, assim, como eu falei, só se acontecesse um susto, mas não tem a menor possibilidade, não se preocupem. Porque a gente não tem planos agora, e eu falei assim, tipo, a gente não quer parar de viajar com filho, sem filho. Se a gente decidir ter filho, vai ser daqui a algum tempo relativamente longo, tá? Então, a gente entende a curiosidade, até porque temos amigos que estão grávidos agora, mas... Acho que tinha alguma coisa na água. Mas, pra gente não é o momento, a gente tem muita coisa pra fazer ainda, temos muitos projetos profissionais e pessoais pra terminar. Então... É que eu não gosto muito dessas perguntas, porque eu não me importo de falar. Mas a gente conhece pessoas que recebem esse tipo de questionamento constantemente e estão por trás das câmeras, né, no particular, estão tentando ter filho, tem problemas de saúde pelos quais não podem. Então, sempre que a gente recebe essa pergunta, às vezes é um pouco mais complicado, né? Eu gosto de lembrar isso, assim. Entendo a curiosidade, mas ao mesmo tempo a gente precisa entender que nem sempre a pessoa do outro lado tem uma resposta para isso ou quer falar sobre isso, né? Meu Deus, eu falo demais, né, gente? Pelo amor de Deus! Chega a faltar, né? Ah, o João que deu parabéns ao casal viajante, Valeu. Eu tinha lido. Roberto. O Alberto. Fábio, lindo, uma curiosidade. Você fez gastronomia? Não. Sabe, faz cada prato lindo que parece delicioso, cheio de conhecimento gastronômico. Não, é gosto mesmo. Na minha família, todo mundo cozinha. E, tipo, minha mãe cozinha muito bem, minha irmã cozinha muito bem, meu pai cozinha, meu irmão cozinha. Então, assim, sempre foi uma coisa natural. E eu gosto muito do assunto. Então, eu estudo... No YouTube. É que eu vou comentar um negócio com vocês, que eu sou uma pessoa temática. Então, assim, se eu tô, por exemplo, cozinhando, eu assisto vídeos sobre culinária. Se eu estou limpando a casa, eu assisto vídeos de organização, entendeu? Eu sou esse tipo de pessoa, assim. Marie Kondo. Então, o que acontece? Eu gosto de estar sempre consumindo conteúdos e aí eu acabo aprendendo muitas coisas. Então, é isso. Ou se eu fiquei com vontade de fazer uma coisa, por exemplo, eu aproveitei que a gente estava no Chile, que tinha bastante oferta de produtos importados, com preços ok, para fazer bastante comida asiática. Então, o que eu fiz? Aí eu tinha mais ou menos uma receita do Pad Thai na minha cabeça, mas cada vez que eu ia fazer, eu ficava assistindo outras receitas, e aí eu vou pegando uma coisinha de uma coisinha de outra, e vou adaptando. E é ficou isso. Bom. Bom, né? Igualzinho o Pad Thai pra Tailândia. Focinho molhado, falou que o nosso conteúdo é muito bom. Obrigada. Obrigado. O Carlos falou que eles estão pensando em ir pra Argentina final de ano. De carro, vão ficar em hotéis. Se a gente tem alguma recomendação nesse caso, vocês ficarem em hotéis? A gente só ficou em hotel em Buenos Aires. A gente que era um baita hotel. A gente ficou em 3 hotéis diferentes. Tem um que a gente fez o tour no vídeo de 24 horas em Buenos Aires, que a gente gostou bastante. O custo-benefício é muito bom, a localização é boa, apesar de ser no centro. E não sei se tem estacionamento, porque a gente não tava precisando, não perguntou, né? Mas ali no centro tem vários estacionamentos. Onde tu tem como colocar o carro por 24 horas ali de boa. Mas em outros lugares a gente acabou não ficando em hotel. E em Mendoza a gente acabou ficando numa pousada também muito, muito boa, que a gente fez também o tour quando os pais do Léo vieram visitar a gente. E foi uma pena que só tinha 3 noites lá na pousada. Porque é incrível, lugar lindo, assim, super sossegado, sabe? Pô, dava pra ir no mercado comprar carne, tinha parrilheira lá, dava pra fazer um churrasco lá. Nossa, animal, né? Então, realmente, esses dois aí são lugares que, se forem, né, pra Mendoza ou pra Buenos Aires, são lugares legais pra ficar. E recomendação, se você for pra região de Bariloche, tome muito cuidado com o seu veículo. Isso é recomendação
que a Secretaria de Saúde de Turismo vai te dar quando você chegar lá, então já vou antecipando e dizer, tome muito cuidado. Deus e Mar falou que adora os vídeos, muito obrigada. E eu sei que nós somos top. Valeu. Sempre vê os vídeos, tem muita vontade de fazer um automóvel e viajar pela estrada. E Deus e Mar também falou, inspiração para todos nós que pensamos em logo estarmos na estrada. Muito obrigada. Valeu. Mata a gente de verdade, susto hoje no Instagram, que bom que são bem. Mas depois eu expliquei lá já, na sequência eu postei todos. Não, os... é que na hora assustou, porque o cara não parou, né? Não, assim, foi esse dia de fronteira, que é o vídeo que vai entrar no ar no domingo que vem, foi muito doido, assim, porque era domingo, então muita coisa estava fechada. A gente teve que voltar na aduana, na imigração, a pé, pra pegar um documento que eles não tinham, pra ir no posto de saúde que eles não queriam atender. E a gente ficou rodando ali dentro, a gente ficou mais de uma hora dentro do Peru, sem documento. Então, se a gente tivesse sido parado por algum oficial, a gente teria problema, sim. Porque eles ficavam mandando a gente de um lugar pro outro, sem qualquer documento, sem nada. Aí a gente foi pra fronteira, começou a fazer. Aí a gente viu que não era ali, eles só faziam uma pré-entrada. Aí a gente teve que ir pra outra aduana, que era alguns quilômetros pra frente, 4 ou 5 quilômetros pra frente. Então também rodando dentro do Peru sem documento. É meio louco o negócio. É. E quando a gente tava voltando pra aduana, que um ônibusinho entrou... a gente tava na rua principal, o ônibus foi sair da rua transversal. E ele não viu a gente, começou a tocar em cima, assim... o que tinha dentro do carro, a gente tava com a garrafa de café e tal, tudo voou. Porque eu freiei então... em seco, assim, eu freiei, tirei o carro. Eu até filmei, só que eu filmei e tava tudo em time-lapse na GoPro. Então, tipo, é tudo muito rápido, assim, não dá pra perceber. Mas eu tive que frear, só que a gente tava devagar, tipo assim, a gente tava, sei lá, uns 40, 50 por hora. Então, eu tive que frear em seco, desviar do cara, né? Só que daí, nessa hora, eu dei tudo pra frente, assim, né? Só que a xícara de café tava vazia já, porque senão ia... A gente tem que acelerar um pouco aqui. O Renato perguntou quais são os próximos destinos. Então a gente vai até Cusco, depois atravessa para o litoral do Peru para fazer Ica e Pisco. E aí a gente desce, aí a gente vai descer meio... Opa! Cabolos. E ela tá carregando. Tá, não sei lá. Ah, escureceu um pouquinho, pessoal, mas... aí a gente vai meio que dar um tiro um pouco mais rápido para cruzar o Chile. E chegar em Salta, a gente vai ficar um tempinho no norte da Argentina, depois a gente volta pro Brasil, pros nossos compromissos. A gente tem uma data que a gente tem que estar no Brasil. E aí depois a gente vai refazer o nosso planejamento aí pra seguir viagem. Bom, mais um do Uruguai. O Cláudio perguntou se a gente vai pra Venezuela. A gente tava conversando até esses dias sobre talvez quando a gente estiver na Colômbia, a gente ir, só que aí, né, tipo, ir meio só com uma mochila, ficar uns 2, 3 dias e depois voltar pra Colômbia. É uma possibilidade. E a gente sabe que é uma coisa meio polêmica, né? Porque as pessoas têm um certo preconceito. Mas a gente só pode falar sobre aquilo que a gente conhece, né? E a gente busca informação, a gente assiste jornal, tudo isso. Mas nada é igual a você viver a experiência, né? Então, por exemplo, a gente ouviu muitas coisas sobre a Bolívia que, pra nossa experiência, não fizeram sentido. Uhum. Foram coisas completamente diferentes. Então, eu tinha vontade, assim, de poder ir conhecer, entender como é. Eu tenho muita vontade de ir pra Cuba pra entender como é que é a vida lá, conversar com pessoas locais, e realmente entender como é que essas pessoas vivem. Até porque, assim, a gente não tá indo, e isso é que as pessoas muitas vezes não entendem, né? Tem muitos comentários aqui no canal que falam sobre política e coisas que são coisas que a gente nem entra, porque não é sobre o que a gente quer falar, né? Mas as pessoas acabam esquecendo que existe um povo naquele país, sabe? Que aquele país não é o governo. Isso. Que aquele país é um povo, sabe? E muitas vezes ter a oportunidade de conhecer aquele povo vai trazer uma experiência muito grande pra gente, sabe? Foi o que aconteceu na Bolívia, sabe? Muitas vezes, foi o que aconteceu na Argentina, inclusive. Tinha muita gente falando sobre o governo da Argentina e não sei o quê. Mas, cara, a gente não tava lá por isso. A gente estava lá pelo povo, para conhecer a cultura, para conhecer o povo, para conhecer os lugares, sabe? Então, a ideia de ir para Venezuela, né, se der, se rolar, é justamente para isso, pra gente poder conhecer o povo, conhecer a cultura, a história deles. Sabe? Assim como a gente fala que a gente tem muita vontade de voltar para a Ásia, de fazer pelo menos uma temporada no Oriente Médio,
que são países que têm culturas muito diferentes da nossa, para que a gente possa conhecer e entender a história desse povo, a cultura desse povo, né? A gente ama os Estados Unidos, a gente foi para lá algumas vezes, a gente gosta muito da cultura, a gente se identifica com muitas coisas da cultura americana, que são, em geral, é um oposto total de culturas como da Venezuela ou como de Cuba, mas eu acho que a gente precisa conhecer, sabe? A gente precisa, a gente sempre fala sobre abrir a cabeça e conhecer coisas diferentes e conhecer pessoas, né? Entender a história. E aí sim a gente pode ter a nossa opinião, né? Eu acho que isso que é o mais Eu conheci, mais por exemplo, dois venezuelanos e troquei uma boa ideia com eles em Buenos Aires. Uhum. Eram dois caras que trabalhavam com mudança, né? Mudança de apartamento, sei lá. E eles acabaram, ficaram curiosos porque eu estava enchendo água lá em Puerto Madero. Aí vieram conversar comigo e tal, fiquei conversando um tempão enquanto a água estava enchendo, sabe? E aí vieram da Venezuela para morar em Buenos Aires. Então, e eram pessoas muito gente boa, sabe? Assim, pessoas extremamente queridas. Então, é isso, assim, a gente às vezes perde a oportunidade de conhecer pessoas incríveis, culturas incríveis, sabe? Por alguns preconceitos. Tentar responder um pouco mais rápido pra gente acelerar. O Claudio também perguntou qual aplicativo a gente usa para se movimentar com o motorhome. A gente usa o iOverlander. Todo viajante precisa ter o iOverlander porque é como a gente acha a maior parte das informações. De onde ficar, onde se é seguro, gás, se não é. Isso. Onde achar água. Lugar para estacionar. Sabe? É ótimo. A Sinara falou, eu e o Claudio somos de Brusque, acompanhamos vocês desde a montagem da casa, não perdemos nenhum vídeo, vocês estão cada dia os melhores. Obrigado. Beijamos com vocês, obrigada. Valeu. O Geraldo falou, rotas recalculadas também são ótimas. São ótimos mesmo. Deixa eu alimentar a fofoca. São. O Wellington mesmo me passou muita, por exemplo, assim, ó, eu aprendi muita coisa sozinho a editar, mas várias coisas eu aprendi com o Wellington, por exemplo. Ele me passou muitas coisas. Isso é uma coisa que a gente percebeu muito rápido ao longo do caminho, né? A gente sempre frisa essa coisa das pessoas nos lugares por onde a gente passa, mas também de outros criadores de conteúdo, assim. Então eu falei esses dias no Instagram sobre isso, que é muito legal a gente poder ter essas pessoas para trocar ideia, né? E buscar informação. E esses dias a gente recebeu um contato que eu fiquei em dúvida se era legítimo ou não. Eu entrei em contato com a Duda, do Get Outside. Ela não só me respondeu, como ela me mandou, ela disse, eles entraram em contato com a gente também, ela me mandou um print do que ela falou pra essa pessoa, sabe? E aí aquilo me deu segurança pra eu fazer a minha resposta também. Então, a gente poder trocar ideia, trocar informação, ter pessoas sendo generosas, né, com a gente, ajuda muito, né, a gente a evoluir em tudo que a gente tá fazendo, né? Então, nós somos muito gratos por termos feito tantos amigos, assim, na estrada. E ter essa abertura, né, pra gente poder trocar ideia e aprender com as pessoas. O Reinaldo falou que assim, é um projeto de montar um motorhome para viajar uns 2 anos. Assista os nossos vídeos, as dicas. E a Anitta perguntou se a gente pensa em viajar pelo Brasil. Não. No momento, não. Não. É porque assim, como eu falei, a gente quer aproveitar para conhecer lugares, antes da gente pensar em ter filho ou de parar em lugar fixo, conhecer lugares que são mais remotos, que são mais distantes. Então, a gente pensa muito nisso, em fazer um planejamento da nossa vida que faça sentido, né? Que a gente possa ir fazendo as coisas no tempo certo, digamos assim. Mas quem sabe no futuro, né? Então não é o nosso planejamento agora, né? Mas tem regiões do Brasil que a gente com certeza quer conhecer. A Valquíria falou que ela vai no encontro, que ela é de Balneário. Tá bom. Beleza. Já tem uma pessoa. já há vários comentários que eu vejo de vocês, é cheirosa, coisa boa. Que vocês usam, óleos, velas, incensos. Vou fazer uma publi espontânea da loja da minha cunhada. A gente tem óleos essenciais, que a gente tem aromatizador de colocar na tomada. A gente tem spray de perfume. A gente tem vela. Então, a gente tem um pouquinho de tudo. Eu vou botar o arroba ali. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Que aí fica mais fácil. Acho que é assim. Sem H. Uhum. Aqui. Eu coloquei ali, o arroba vai aparecer no chat lá no final. E ela fez um estoque pra gente de vários de várias coisas, assim. Então a gente tá sempre com a van muito cheirosa por isso. Né? E realmente, assim, até na imigração a gente já recebeu elogio de que a nossa van é muito cheirosa. Então, quem estiver precisando de
A gente usa um pouquinho de tudo, assim. A gente usa em spray, a gente usa óleos, a gente usa Nos vela. últimos dias a gente tem usado bastante vela, mas normalmente a gente usa o aromatizador de parede, que é com óleo. É. E é um aromatizador pretinho que combina então com o motorhome. O pessoal do Mundo Sem Fim está com gastroenterite, postaram hoje. É, então, a gente viu que eles tiveram alguns problemas, né? É, faz parte, assim. A gente... É que vai do estilo, tá? Eles são muito mais corajosos nesse sentido. Eles se aventuram em lugares mais simples e tal. E às vezes não é nem a questão do simples. Às vezes o simples é mais limpo até que um restaurante chique. Né? Mas eles se aventuram um pouco mais nessas comidas de rua. Então é normal, né, ter mais problema. Em qualquer lugar do mundo. Em qualquer lugar do mundo. A gente evita um pouco isso justamente por esse detalhe, tá? A gente muitas vezes evita comer na rua, em determinados lugares, porque a gente sabe que é uma possibilidade muito grande de a gente passar mal, e às vezes isso vai atrasar, sei lá, a nossa agenda ali uns 3, 4 dias, sabe? Até a gente ficar bom de novo. A Francesca falou: amo, me inspiro, Fábio, compartilha o conhecimento do vinho conosco. Tô doido pra ir pra Mendoza. Não vá pra Mendoza, que daí você vai aprender bastante coisa, porque o que eu sei foi só fazendo essas visitas assim, eu não tenho muito conhecimento não. Eu gosto de beber vinho. Cara, e Mendoza entender sobre... é o lugar. E é muito bom. Pra ir beber vinho, assim. É relativamente barato hoje, né? Se tomara, né, que a Argentina consiga se reerguer dos problemas que tá tendo agora, economicamente. Então, provavelmente no futuro, quando ela não tiver tendo esses problemas, muito provavelmente os preços vão ficar bem parecidos com os preços do Brasil. Mas hoje em dia ainda vale muito a pena por causa do câmbio paralelo. Né? Então os preços lá são ótimos preços. A Francesca também falou que adora a configuração do nosso motorhome. Obrigada. Valeu. Aí tem alguns comentários aqui sobre a situação do Mundo Sem Fim. Infelizmente, é isso que o Léo colocou. Se você não escolhe muito bem onde você vai comer, você tá sujeito a isso em qualquer lugar. Em qualquer lugar, cara. Vai ser no Brasil, sabe? Sei lá, em Balneário Camboriú, que tem um monte de restaurante né, top e tal. Se tu escolher o lugar errado pra comer lá, vai passar mal também, sabe? Então... A tua tia me mandou mensagem, tia Cris. Ah, oi tia, tudo bem? Saudades de vocês também. Ricardo, boa noite. Francesca, não importa o tempo, mas a qualidade do conteúdo. Valeu. É mais ou menos por aí que... Boa noite, Eduardo. Boa noite, Márcia. Caíme Araújo, parabéns. Eu e minha esposa assistimos todos os vídeos. Estamos montando nosso controle de visados de vocês. Queremos ir para Estados Unidos, Canadá e México na Copa de 2026. Cara, México de motorhome deve ser um lugar muito massa também para conhecer. E eu acho que é legal, tipo, como a Copa vai ser nos três países, né? Vai ser espalhada ali. Você consegue aproveitar, acho que melhor, de motorhome do que mesmo de avião, assim. O México é incrível, assim. O México é um país... O Eduardo, parece que a gente conhece quem viaja de motorhome com criança, sim. Conheço bastante. Com criança. A Carol, né, do... Projeto Viravolta. Projeto Viravolta. Deixa eu ver quem mais, assim, que tá viajando. É que agora o Viver de Mundo tá parado, né? Mas também provavelmente logo, pequena, já vão cair na estrada de novo. Tem uma família que a gente encontrou... Vai lá no Instagram, no nosso Instagram tem algumas famílias que a gente segue, eu acho que é mais fácil. Que estão viajando com um filho de 11 anos. 11, né? 10, 11 anos. Então, assim, tem de todas as faixas etárias. O Ed e a Karina vão viajar com o neném também. Então, assim, não é impeditivo, tá? É porque não é tão comum, principalmente porque as pessoas não estão acostumadas ainda no Brasil com a questão do homeschooling. Mas é uma coisa que tá ganhando força aí. E a gente segue algumas famílias que viajam com criança. Alguns que já viajaram e agora pararam, então... É possível, é bem possível. É claro que assim, as rotinas e a logística vai ser um pouco diferente, né? Mas, tirando isso... A Márcia falou que nos aguarda em Santa Catarina. Show de bola. Geraldo agradeceu a dica do céu estrela na Atacama. E o Alexandro falou que ele é de Porto Alegre e é radialista. Olha só. E ele e sua esposa Nath adoram o nosso projeto. Muito obrigada. Valeu. O Almas Nomads também. Muito obrigada, pessoal. Eu vou tentar passar um pouquinho mais rápido, porque a gente fala demais e a gente se demora. O Adriano também parabenizou. Meu pai falou que vai esperar a gente com kibe e tipile. Ah,
Nossa, esse dia a gente tava falando... Kibe cru, por favor. Esse dia a gente tava falando que a gente comeu kibe em algum lugar e era muito ruim. E daí... Nossa, o meu sogro faz um kibe cru que é espetacular. Nossa. Ah, então, ó, é isso. A gente não sente falta de comidas específicas do Brasil. A gente sente falta da comida que a gente tava acostumado a comer, assim, né? A Márcia falou que eu sou muito requintada. Obrigada. A Cirilé falou que o melhor remédio para dor de cabeça e tonturas foi a aspirina. A gente toma de vez em quando alguns analgésicos, assim, porque tem dias que só assim. E eu também vou esperar a gente com churrasco e feijoada. E muito então, abraço. Opa! Tá bem, gente, ó, a gente vai voltar pro ótimo, Brasil aí. Ótimo. O Adriano, se a gente mandar um beijo pro Pietro Henrique, de 8 anos, pra Ana Júlia, de 5 anos. Beijão, Pietro, e beijão, Ana. Bom ter vocês aqui com a gente. Fechados e perdidos, boa noite. A Tess falou que os nossos vídeos são muito complexos e sempre indica para amigos. Muito obrigada. Valeu. Eu vou fazer um pedido, então, para quem tá aqui agora. Tem 147 pessoas acompanhando a live. É uma coisa meio chata, assim, a gente não costuma ficar falando muito disso, mas compartilhem bastante o nosso conteúdo. A gente tá quase chegando em 30 mil inscritos e a gente queria chegar logo em 30 mil. Então, compartilhem bastante os nossos vídeos, compartilhem o nosso conteúdo com quem vocês acham que vão gostar. Se souberem de alguém que tá viajando para algum desses lugares, né, por onde a gente passou, compartilhem o nosso vídeo, porque a gente tenta dar o máximo de dica, né? Então, ajuda a gente a chegar ali nos 30 mil. O Fabiano perguntou quais são os próximos países. A gente já falou, né? E a Francesca falou que ela tem pet e a gente não. É muito complicado? Cara, a fronteira é mais complicada. Tá, porque tu vai precisar de documentação do pet e aí vai ter que ter vacina, vai ter que ir veterinário, então essa parte é um pouco mais complicada, mas tirando isso, acho que não muda muita coisa, sabe? É que assim, ó, por exemplo, a gente não é acostumado a ter bicho dentro de casa, a gente não é acostumado a dormir com um bicho, então pra gente não fazia sentido, a gente não era uma coisa que a gente estava acostumado, a gente tinha que se adaptar no motorhome e ainda ia ter que se adaptar com um bicho. Mas se você já é acostumado a viver, por exemplo, num apartamento, ou você já é acostumado a ter o cachorro sempre do lado da tua cama, ou o gato deitado junto com você, vai ser super tranquilo, porque você só vai mudar o ambiente. Você vai ter que fazer a adaptação do bichinho, porque pra eles também não é fácil, né? E também pensar em como é que você vai fazer na questão de, tipo, ah, você vai fazer um passeio que o cachorrinho não pode, ou o gato não pode ir junto, ou... Aí tem que ter circulação dentro do veículo. Tem que pensar num dia quente, em circulação. Tem que ter, né, climatização. Isso. Esse tipo de coisa. Mas tem uma galera que cria conteúdo. O Mundo e elas viajam de motorhome com o cachorrinho delas. Tá? É. Então, acompanha e se você tiver alguma dúvida, pode perguntar que eu sei que elas vão responder. É. O Pegadas Itinerantes viaja com 6, 7 gatos, sei lá, dentro do ônibus. Então, é que eles são do Brasil ainda, são do Brasil, então. Sim, eles viajam com muitos gatos. Tem vários. Então, assim, o negócio é falar com essa galera, né? Ver qual é a experiência deles com isso. Isso. Pai tá chegando. Tem cada nome maravilhoso, gente. Boa noite, casal. Boa noite. Machado Dito perguntou o modelo da nossa Iveco. Assista o primeiro vídeo do canal. É uma Iveco 55C17. É que não tem muito não esse tem nome extra longa. Mas é a maior da categoria. Vai lá nos primeiros vídeos do canal, os dois primeiros vídeos a gente explica tudo sobre a van em si, tá? E tem um outro vídeo chamado Quer Comprar Uma Van, que a gente fala inclusive das medidas de dentro do baú, tudo certinho. Miss Mark, gosto muito dos vídeos de vocês, principalmente por usarem a música Free the Night. Ah, essa música é boa. É por isso que a gente paga um software, entendeu? E eu, o que acontece é que assim, tipo, eu gosto muito de procurar música. Só que isso é uma coisa que toma muito tempo também. Então, nos últimos vídeos eu tenho usado muitas vezes as mesmas músicas, assim, mudo um pouquinho e tal. Mas pra ter uma linha assim, meio parecida. Mas só dá pra fazer isso porque a gente tem, paga, né, o... A gente usa o Epidemic. Tem uma galera falando do Artlist agora, que tá mais legal, que consegue achar músicas mais latinas e tal, principalmente pra essa região. Então fica aí a dica também. Os pratos preparados pra vocês, muito obrigada. Vocês vão cansar antes da gente. A gente já tá cansado, gente, porque assim, é falar uma palavra e a gente já tá cansado por falta de ar. É muito engraçado. É muito estranho.
Sempre assisto live de vários aventureiros, mas a live de vocês é extremamente instrutiva. Continuo, estou assistindo aqui de alegrete. Muito obrigada, Vladeci. Obrigado. Oh, o Alisson falou das camisetas que tem que anotar pra não esquecer. O João perguntou se eu brigo muito com o editor, pra ele não me zoar nos vídeos. Não. Não, é que assim, tipo, quando eu acho que coisa engraçada, eu deixo. Tem bastante erro, tá? Não imaginem que não tem, mas tem muito erro. Mas a maioria dos erros não vale a pena botar. É, não é coisa interessante, assim. É, que é engraçado, coisa assim. Mas quando é alguma bobagem que a gente fala que faz sentido dentro do vídeo, a gente sempre deixa. A gente faz questão de deixar até algumas coisas, assim, que mostram bem a realidade, assim. Ou algum comentário que a gente fez. Mas a gente erra muito, assim, na gravação. Eu, principalmente, tá? Por isso que normalmente é fato que falta. Mas o nosso processo é mais ou menos assim. A gente faz a captação juntos, né? Eu faço o roteiro, então o planejamento eu faço, a gente faz a captação juntos. Só que a captação de cenas... como é que chama isso? B-roll? É. A captação de B-roll. É a câmera B, né? Que, tipo assim, são as imagens. É, não, é que são, tipo assim, tem as cabeças, normalmente, né? Que a gente grava, que são as partes onde a gente está explicando, falando o conteúdo pra vocês. E aí tem a câmera B, que a gente chama, que é onde a gente mostra as coisas pra vocês, né? Então, essa parte é o Léo que faz a captação. E aí ele faz a edição do vídeo e depois que ele termina a edição, a gente confere o vídeo juntos. Pra ver se tem alguma coisa que falta de informação, pra ver se alguma coisa teria que tirar, teria que colocar, tem algum ajuste pra fazer. Mas só isso, assim. E eu não me importo que me zoe nos vídeos, não tem problema. Em lugar nenhum, na verdade, eu não dou bola. Se fizer sentido porque a gente tá fazendo... Tu viu ali o que a Francesca falou? Ah, me inscrevi no Masterchef. Eu quase me inscrevi no Masterchef esse ano. Só que daí eu fui ver, as inscrições estavam fechando assim, tipo, no dia seguinte. E aí dá tempo de gravar as coisas. Fazer toda a gravação, né? E tal. Aí quem sabe? Não, aí eu tenho que estudar muito. Tem muita coisa que tem que estudar, não parece, mas tem muita coisa que tem que estudar. Né? Desistir. Não, a gente olha de fora, mas a gente acompanha muito. A gente gosta de assistir o Masterchef. Cheguei atrasado e ignorem se já responderam. Subiram a Machu Picchu, caminhando ou de trem? A gente vai subir e a gente tá pensando em fazer de duas formas. Tipo, ir a pé até Águas Calientes e voltar de trem, mas não sabemos ainda. Não sabemos ainda. Mas a gente quer tentar ir até Ollantaytambo de motorhome. Queremos que ver a situação das estradas, né? O Peru tem estrutura de camping bem ruim. Cara, tem pouco. É. Por exemplo, assim, a gente está em Puno, que é uma cidade relativamente grande. Não é gigante, mas é uma cidade relativamente grande e quase não tem, né? Se é que tem. Tem casas de pessoas que às vezes atendem, que recebem viajantes, assim. É. Tanto que daí, assim, a gente ia ficar num posto, não deu, o cara não deixou, disse que era proibido. Que tava no iOverlander, né? A gente foi ficar em um outro posto, a pessoa queria cobrar 7 soles e tinha que sair até as 7 da manhã, sabe? Tipo assim, foi meio difícil achar lugar pra ficar e ali. E não era um lugar seguro, um lugar... Não, era tipo assim, ficar na rua mesmo. Na rua. E tinha que pagar. Aí a gente achou esse hotel. É. Mas não tem uma estrutura muito boa, não. Em Cusco, acho que tem um. Que é longe da cidade. Então, a gente tá pensando ainda como é que vai fazer. Mas a gente já sabia, e é isso que eu falo da questão do planejamento, né? Antes da gente entrar aqui, a gente já sabia. A gente sabe que vai ser uma temporada que a gente provavelmente vai ter que pagar mais hospedagem. Então... São escolhas, né? A Rosana perguntou como a gente lida com os barulhos externos dos lugares que a gente chega pra dormir. Cara, eu lido de um jeito muito bom. Eu não escuto. Eu tenho um sono muito pesado, é difícil eu escutar. Tem que ser realmente um barulho maior pra eu ouvir. E a Fábio não, a Fábio já escuta muito. Eu escuto tudo, eu escuto qualquer coisa, mas eu não me importo porque eu prefiro ficar alerta e saber o que está acontecendo. Mas, em geral, a gente não fica em lugar barulhento, mesmo em posto de combustível. Eu acho que teve uma vez em Santiago, né, que eu acordei de madrugada, assim, tipo umas 3 da manhã, que eu comecei a escutar barulho. E daí a pouco o barulho intensificou, e eles estavam tocando música brasileira, axé. Só pra vocês terem uma noção, no meio de Santiago. Ah, sim, no posto lá, né? Mas em geral a gente não fica em lugar muito barulhento. Não. Mesmo os postos de combustível à noite eles são tranquilos. Então. Mas quem é mais sensível ao barulho pode se incomodar. Mas aí você pode usar um
protetor auricular, alguma coisa assim. Abraço de Jundiaí. A Francesca falou que o nome dela é difícil, mas manda um abraço, Fran e Júlio, que não perdemos nada de vocês. Abração. Sabe que o meu segundo nome é Francesca, mas ao invés do T que você tem ali, eu tenho dois Cs. E não tem o I, né? Mas tipo, aí mais aproveite a sonoridade é a mesma. Por mais montanhas, parabéns pra esse ano de estrada, obrigada. É, shots e perdidos. Qual a internet vocês usam pra subir vídeo? Tem algum modem com dois chip ou algum especial? Cara, a gente não tem modem. A gente só tem celular. E a gente normalmente chega no país e tenta achar um chip que funciona bem, né? Essa é a regra. É. Aqui, por exemplo, a internet é mais cara. Então, a gente aproveitou pra fazer a live hoje que a gente tá no hotel, tá usando a internet deles. É, a gente tá estacionado do lado da recepção. E a gente não tá ficando no hotel, tá? A gente tá usando o estacionamento deles. E a gente se organizou pra que os dias que a gente tem que subir vídeo, ou a gente vai lançar a mentoria nos próximos dias, na segunda turma. Então, nesses dias aí a gente compra um pacote limitado que custa mais ou menos R$10, é limitado por um dia. Então, é até a meia-noite daquele dia que você contratar. Então, a gente meio que tem que se organizar assim. Mas até agora, no Chile e na Argentina mesmo, a internet estava muito barata. Tava muito bom, assim. E planos boa, né? Muito bons e muito baratos. É, tipo, a gente subia um vídeo no YouTube, assim, de uns 3 GB, sei lá, em meia hora, 40 minutos no máximo, assim. Então é relativamente bom com 3G, com 4G. E a gente tava usando Claro nesse país. Agora sim, por exemplo, em Mendoza a gente pegou uma casa lá com os meus pais, que daí eu subi um vídeo em 3 minutos. Né? Tipo, é diferente de ter fibra ótica. A Rosana perguntou a nossa idade. Nós dois temos 32 anos. Somos novinhos ainda. O Jair Gomes perguntou. Desculpa a curiosidade, mas de onde vem o dinheiro para tanta despesa? Estive de BH a Ushuaia de carro e não ficou barato. Em uma viagem de 40 dias. Inclusive vocês na estrada em Vila Angostura para São Martinho, provavelmente. Trabalhando. A gente trabalha, a gente entende que principalmente para as pessoas que são um pouco mais velhas que nós, até algumas pessoas da nossa idade, mas que não estão muito acostumadas, a gente trabalha pela internet. A gente não precisa estar num lugar físico para trabalhar. Então a gente continua trabalhando, e é por isso que a gente não filma todos os dias, que a gente não põe stories todos os dias, porque às vezes não tem o que mostrar, a gente está simplesmente o dia inteiro dentro do carro, no computador, trabalhando. Lá no Instagram, eu inclusive, não precisa se desculpar pela curiosidade, porque é a principal curiosidade que todo mundo tem. Tem um destaque lá, onde a gente fala sobre dinheiro, onde a gente responde as perguntas sobre trabalho, como é que funciona. Hoje a gente cria conteúdo, e a gente cria conteúdo de diversas formas. A gente cria conteúdo para o YouTube e recebe essa monetizaçãozinha que a gente comentou. A gente cria conteúdos para as marcas, e essas marcas pagam a gente, ou a gente faz permuta quando a gente precisa de um produto. Por exemplo, a gente tem um microfone que a gente precisava e a gente fez um conteúdo para a marca e a marca nos deu esse produto. A gente faz a conta se está dentro do orçamento. A gente tem um valor que a gente cobra das marcas por um vídeo, por uma postagem ou por um conteúdo para as próprias marcas. E aí, se a gente quer fazer uma permuta, a gente vê se o valor é equivalente ou não. Por exemplo, a gente recebeu uma proposta de hotéis em Cusco, que foi absurda. Que a gente negou. Por quê? Porque o valor era incompatível com o que a gente cobra. Boa parte das coisas a gente nega, né? A maioria. A maioria a gente nega, porque a gente não acha que vale a pena, sabe? Mas enfim, isso é uma outra conversa. Mas a gente produz conteúdo de diversas formas, para diversas plataformas, para diversas marcas, e a gente é remunerado por isso. Então, por exemplo, você vê uma propaganda lá na TV Globo no meio da novela. Alguém produziu aquele material, certo? É a mesma coisa. Então, a gente produz o material para a marca poder fazer as suas propagandas ou para ela anunciar nos nossos canais. Outras formas de monetização, produtos, né? Então, a gente tem a mentoria do Léo, a gente está lançando um e-book que agosto deve ficar pronto, deve estar disponível para quem quiser comprar o e-book sobre a construção do motorhome. Então, a gente vai desenvolvendo produtos digitais que a gente também pode monetizar. Mas é muita coisa, e a gente sabe que é muita informação, que para as pessoas que não estão acostumadas com isso, são difíceis de entender. Então lá no Instagram a gente fez um destaque explicando tudo certinho como é que funciona, como é que a gente trabalha, como é que a gente ganha dinheiro, o que a gente fazia antes.
como é que a gente fez para levar alguns dos nossos trabalhos presenciais para o meio digital. Então, quando a gente saiu, eu fazia projeto elétrico para arquitetos, para engenheiros que terceirizavam esse serviço. Então, ele fazia o projeto e, na verdade, toda a parte em loco é feita por um outro profissional. É, eu continuo atendendo alguns clientes, por exemplo, dentro de consultoria. Então, o que a gente fez foi trazer todo o nosso trabalho para o digital, de diversas formas diferentes. Eu acho que é importante também falar que, por exemplo, uma viagem, né, que nem tu comentou, de 40 dias, eu não sei exatamente por quais lugares tu passou, mas se tu passou por Vila Langostura, tu tem uma boa volta nesses 40 dias, né? Então, tu percorreu uma distância muito grande, provavelmente ficou em vários hotéis, sei lá, não sei se estava exatamente de motorhome ou de, né, ou ficando em hotéis, mas como é uma viagem provavelmente de férias, né, e é um tempo curto, o custo aumenta muito. Uhum. Então, o nosso custo de viagem, pode ter toda certeza, que ele é extremamente menor do que um custo de uma viagem dessa. Então, isso conta também. É, e outra coisa, assim, que a gente acaba, que você falou ali, é dinheiro para tanta despesa. É, a gente viaja... É, o Ushuaia. Ele foi até o Ushuaia e voltou pela 40. Então, tipo assim, Né? Não, ele ficou 40 dias viajando. Não, mas ele voltou pela 40 porque ele foi para Vila Langostura. É... O que a gente mostra, principalmente no YouTube, são os dias que a gente mais passeia, são os dias que a gente faz turismo. Aí nesses dias a gente vai em restaurantes, nesses dias a gente às vezes paga uma atração ou outra. Mas, por exemplo, essa semana, ontem, hoje a gente fez, meu Deus, já tô... Hoje a gente fez o passeio do Lago Titicaca e ontem a gente gravou no centro da cidade porque a gente foi resolver algumas coisas. Então, ontem a gente almoçou fora e hoje a gente fez um passeio pago. Mas todo o restante do nosso dia, a gente não tem custos fora disso. É, hoje a gente fez o passeio pago de manhã, todo o resto do dia a gente ficou dentro do motorhome trabalhando. Então a gente teria o custo que a gente teria numa casa fixa. É, amanhã a gente vai passar o dia inteiro trabalhando de novo. A gente não vai fazer nada, não vai sair para comer, não vai sair para fazer passeio, a gente não vai fazer nada. A gente vai ficar dentro de casa, trabalhando. E aí vai ter os gastos de uma casa fixa, né, com alimentação e tal. Então, eu sei que é difícil para as pessoas entenderem isso, mas a gente mostra no YouTube um ou dois dias de passeio e o resto da semana a gente fica trabalhando. E a média é bem essa, tá? A cada um dia de gravação, que é dia de passeio, a gente tem dois dias de trabalho, pelo menos, a três dias de trabalho. Se você for fazer a conta, quantos dias por semana você trabalha no teu trabalho fixo e quantos dias você fica folgando? Geralmente são 5 dias de trabalho e 2 dias de passeio, né? 2 dias de final de semana. Quando as pessoas passeiam, vão em restaurantes, quando as pessoas gastam mais dinheiro. E os outros 5 dias ficam mais na rotina de trabalho, casa e tal. E aí o custo é bem menor. Uhum. Às vezes a gente se organiza, né, pra fazer as coisas ao contrário. Às vezes trabalha, tipo, 10, 20 dias direto. Também. E aí consegue, tipo, tocar uns 8 dias. É, daí consegue tocar uns 8 dias gravando sem ter que parar, assim, isso, sabe? Isso. A gente ficou em Santiago 22 dias. Que a gente ficou direto entre o posto de combustível e um shopping que tinha perto, que a gente usava o estacionamento deles, que era um estacionamento gratuito, só pra gente poder alternar de lugar, não ficar sempre no mesmo lugar, né, pra não incomodar também as pessoas. Mas a gente ficava só alternando entre esses dois lugares, refeições dentro do motorhome, a gente só saía pra ir no mercado e ficava trabalhando, como se a gente estivesse num lugar fixo, né? Então, mais ou menos isso. É que é bastante coisa e a gente entende a curiosidade, a gente tenta assim esmiuçar quando a gente fala sobre esse assunto, até para ajudar outras pessoas que querem fazer isso, né? Mas a gente sabe que é uma curiosidade que muita gente tem. Ah, meu Deus, é muita coisa. O Sugar falou que somos queridos absolutos. Bom, olha só. Que ele e a esposa vão seguir a gente, muito obrigada. Valeu. Léo, você faz projeto elétrico para quem quer fazer motorhome? Cara, fazer o projeto elétrico em si não, mas a gente está abrindo a segunda turma de mentoria para elétrica, onde eu vou ensinar, né? Foi isso que a gente fez na primeira turma, que por exemplo, se você acabar entrando na turma com a gente, né, eu vou te ensinar a fazer o projeto. Então, uma vez que eu te ensinar a fazer isso, se tu precisar alterar qualquer coisa no futuro, ou se tu quiser no futuro fazer um outro motorhome, tu mesmo vai poder fazer todo o teu projeto, sabe? Sem a necessidade de ter alguém para estar te auxiliando nisso. Então, a ideia é essa. Então, eu quero dar todas as ferramentas para as pessoas fazerem os próprios projetos.
Eu acho melhor do que eu simplesmente ficar fazendo consultorias, né, para as pessoas e entregando um projeto pronto. Que às vezes a pessoa não sabe executar, não sabe por que cada produto está ali. É, às vezes ela acaba gastando mais do que precisaria, porque o projeto foi, por segurança, sobredimensionado e na verdade não precisava. Então é melhor você aprender. A gente entendeu isso e por isso que a gente fez a mentoria. E o custo para ti também é bem menor. É. O custo de aprender, ele é bem menor do que o custo de fazer uma consultoria. E eu vou falar que é uma coisa que a gente não tinha no escopo da mentoria na primeira turma e a gente acabou decidindo bonificar as pessoas que fizeram na primeira turma e a gente vai manter para a segunda turma, é que no final, terminados todos os encontros ao vivo, a pessoa fez ali todo o seu processo do projeto, no final a gente está agendando encontros individuais. Então, a gente está agendando uma consultoria individual no final do projeto como bonificação. Então, eu acho que vale a pena para quem está montando motorhome, está pensando em montar, mesmo que seja mais para frente, aproveitar essa oportunidade, porque realmente é para terminar assim, terminou a mentoria com um projeto pronto, personalizado, sem dúvida, entendendo o que está fazendo. Então, todas as ferramentas para alterar qualquer coisa no futuro ou fazer um outro se precisar. Com essa ideia. O Roberto perguntou se a gente usa calefação a diesel. Não. Não precisamos. Cara, assim, ó, fica quentinho aqui dentro quando tá menos 7 lá fora, menos 10, não. Mas fica congelando aqui dentro? Não. É que o nosso isolamento ficou muito bom. É. Todo mundo que entrou no nosso motorhome no frio fez esse comentário, tipo, dá pra perceber muito que o isolamento funcionou. Acho que boa parte pela divisão da cabine. Também. Uhum. A gente tem janelas pequenas no motorhome, uhum, e a divisão da cabine acaba, né, que o calor ou o frio fica lá na cabine, não vem pra cá. Então, a gente já pegou... A temperatura mais baixa que a gente pegou foi menos 7 de temperatura mesmo e tava menos 11 de sensação, né? Uhum. Então, a gente pegou menos 11 de sensação térmica. Menos 12, menos 12? 13 já. Uhum. E a gente não teve problema de congelamento de água, a gente não teve problema de nada disso, sabe? Uhum. E a gente pôde dormir, claro, com bastante coberta e tal, né? Normal, mas foi tranquilo. Vocês pretendem passar um tempo em Lima? Não, dessa vez não. Mas Lima é ótimo, cara. Principalmente pra quem quer comer. Acho, que acho não, né? Os melhores restaurantes do mundo, uma boa parte deles estão em Lima. Né? E são lugares incríveis pra comer, assim, comida muito boa. Mas dessa vez não vai. Lima tem alguns, assim, pelo menos uns 6, 7 restaurantes na lista dos 50 melhores do mundo. Eu acho que isso diz muita coisa. Porque e eles são 50 estão, e eles restaurantes lá perto do topo, inteiro, né? E você tem uma concentração de uma meia dúzia em Lima. Acho que diz muita coisa. Casal do Travel and Share. Peraí. Muito bons os vídeos, a Fátima mandou. E as lives melhor ainda, obrigada. Valeu. A gente tem que fazer mais lives, né? Tem. A gente acaba esquecendo, tem esse negócio da internet. Acabou do Travel and Share Home, Mirella, inspirando vocês. Com certeza. Sim, conhecemos eles pessoalmente, inclusive, tivemos a oportunidade de conhecê-los e trocar ideia com o Romulo mais, né? Teve mais tempo. Mas realmente, assim, eles foram um dos casais precursores em viajar de carro, né? Quando a gente começou a se preparar pra viajar de mochila, casais que estavam viajando assim a longo prazo eram poucos. Eu acho que era o Travel and Share, o Mundo Sem Fim, a família Vão Com Tudo, que agora não viajam mais, mas eram poucos, eram poucos, assim. Então a gente acompanhou muito essas pessoas, mas são, com certeza, são uma inspiração pra gente. O Almas Nomads perguntou do funcionamento do carro na altitude. Cara, assim, ó, a grande questão é que o carro, ele perde força pela falta de oxigênio, né? Ele perde força na arrancada. Então, assim, por exemplo, eu já tive problema. Por exemplo, a gente tava saindo de um morrinho, assim, aí eu piso no acelerador e o carro não quer sair do lugar, sabe? Tipo, ele fica fraco, assim. Então, ele quer morrer. Então, eu tenho que voltar um pouquinho, pegar um pouquinho de embalo, aí se eu dou uma boa pisada no acelerador, que aumenta o giro, aí começa a entrar mais ar dentro do motor, aí beleza. Então, assim, uma vez que o carro embalou, sei lá, eu não senti diferença nenhuma, uma vez que ele está embalado. A grande questão é, parou num morro, aí complica. É que ele fica sem força, né? Então, fica sem força.
Mas, deixa eu te contar que o problema maior não é o carro. O problema maior na altitude é o gás da casa. Isso é um problema. É. A água não esquenta tão bem, o fogão não funciona tão bem. É. O fósforo, gente, vocês não têm noção do que é tentar acender um palito de fósforo na altitude. Ele não acende, não cara. Acende. Os nossos acendedores automáticos não funcionam, são tipo isqueiros, assim, né? Não funcionam, simplesmente não funcionam. E o fósforo, ele demora um tempão pra acender, é muito doido. Então, a gente sofre mais com o gás da casa do que com a questão do carro mesmo. Teve, inclusive, um dia, uns dias atrás, a gente teve que esquentar água na... Na chaleira elétrica. Na chaleira elétrica. É. Ainda bem que a nossa elétrica é muito boa, né? Que aí a gente pode usar uma chaleira elétrica, porque... E é um problema da altitude, cara. Porque, assim, ó, por exemplo, a gente tava em locais mais altos, desceu pra Arica e melhorou, conseguiu tomar banho super bem. Volta a funcionar 100%. É. Aí agora a gente voltou, né, pra parte alta, começa a dar problema de novo, assim, de realmente, tipo, esquenta. A gente vê que tá ligando o aquecedor, só que ele não dá conta. Não tem oxigênio pra queimar, sabe? O Ale e a Duda falaram sobre isso também esses dias, né? Que eles também tiveram problema. Por causa da altitude, o gás acaba não funcionando muito bem. Eles até acharam que tinha problema no aquecedor. Sim, aí a gente até conversou, trocou mensagem. O Roberto pediu o link da pousada. Lá no vídeo, tem um vídeo onde a gente faz o tour da pousada. Tem uma playlist especial de Mendoza com todas as vinícolas que a gente visitou. E lá tem tudo certinho, nome, informações da pousada, tudo certo. O Alisson perguntou se a gente vai fazer um encontro quando voltar. Então, a gente tá pensando em fazer, mas a Fábio tem medo de não ir, galera. Teve umas 3, 4 pessoas que já falaram que vão. Então, assim... Se vocês me deixarem sozinha... Então, assim, acho que uns 3, 4 aparecem lá. Não, mas eu acho que sim, até porque é uma oportunidade, né, pra gente poder encontrar mais pessoas. A gente só tem que ver onde, né? Não faço ideia de onde. Como a gente saiu meio cedo do Brasil, assim, logo que as fronteiras abriram, então a gente acabou não viajando tanto e não encontrou muitas pessoas. Então, é uma boa oportunidade. Uma camper no S10 é viável? Cara, a gente viu galera viajando de camper em tudo quanto é coisa, assim, sabe? Até sem camper. Também. É. Direto dentro do carro, assim, a gente encontrou um casal lá no Ushuaia, né, que tava viajando numa... Era um carrinho menor, assim. Super queridos. E... Cara, tava viajando na boa, assim. No Ushuaia, no Ushuaia dentro do carro. Sabe? Agora eles estão de Kombi. Vai se comprar uma Kombi. Então, assim, dá pra fazer de boa. É. Inclusive, os pais da Fábio têm uma camper em cima de uma caminhonete. Tá? Uma barraca de teto. Uma barraca de teto. Que não é de teto, né? Que é de caçamba. Isso, né? Mas é, dá, tranquilo. Até a Ana Cristina falou aqui do pessoal do Viagem Porque Preciso. Isso aí. Aracuã Motorhome. Boa noite. A Francesca falou que acho que era uma Hilux. Eu não lembro qual era o carro deles. De quem? Que viaja porque precisa. Ah, mas tem uma galera, mas eles, né, que viaja. Motor home agora. Mas tem, dá... Camper, barraca de teto. Cara, dá pra fazer de qualquer jeito. É que, assim, a questão é ter consciência, né, das coisas que tu vai ter que abrir mão, né, certos confortos. E é isso. Mas a gente encontrou... Lembra um senhor que tava viajando numa camper em cima de uma caminhonete, assim? Que ele tinha um banheiro completo, ele tinha tudo, assim, sabe? Então... Geraldo falou, interessante é viajar, conhecer a cultura de cada povo, respeitando suas peculiaridades, governos e políticos são passageiros. Não devem ter grande vontade de conhecer os países. É bem isso. E é bem isso mesmo, assim. Governos e políticos são passageiros, né? Hoje a gente tem uma situação no Brasil, amanhã a gente pode ter outra, depois de amanhã pode ter outra. Daqui a pouco pode surgir uma nova situação que a gente nunca ouviu falar. É. E a gente vai deixar de ser um povo receptivo, um povo alegre, um povo que tem muita cultura para oferecer e para mostrar por causa disso? Não. Então, da experiência que tiveram, Argentina, Chile e Bolívia, qual o povo mais hospitaleiro? Cara, é difícil falar qual foi mais hospitaleiro, mas eu acho que a gente não esperava a forma como foi acolhido na Bolívia, principalmente nos povoados menores, eu acho que é isso. Assim. Então isso nos surpreendeu, mas a gente foi super acolhido em todos. De Kombi nós vai. Boa noite, seguimos vocês nesse começo, são inspirações para a nossa família. Estamos em Bariloche. Ah, que massa. Bariloche é muito bonito, cara. O Paulo mandou um abraço da Suíça. Ah, esse é um lugar também que a gente logo... Ah, a gente quer conhecer, né? Não conhecemos ainda.
A Francesca falou, acertou meu nome. Então, é porque nós temos aí uma similaridade. A Thaís falou que tem vontade de ir, acho que em todos os restaurantes que a gente vai. Cara, assim, uma boa parte dos restaurantes que a gente vai são realmente bons. A gente mostra normalmente os que a gente curte mesmo, assim. Ó, o pessoal falou aqui da questão de viajar com filhos. O Guilherme lembrou da família Nômade, Sim. óbvio. Tem a família Nômade, que é um casal que viajou de mochila com duas crianças pequenas. E tem a família Nômade que viaja de motorhome com uma criança pequena. E agora a Clara está grávida e eles estão viajando. Então, vejo esses dois. E falaram da família VNE, que também viaja com uma criança. E o pessoal aqui de Come Nós Vai falou que viaja com duas adolescentes. Então, assim. Uma galera viajando Né? com filhos. É que na hora a gente não lembrou, né? Não, Um monte de conhecido. né? É, a família VNE eu também não lembrei. A Carolina falou, meu sonho de aposentadoria. O que a gente mais escuta de pessoas que estão aposentadas é que elas gostariam de ter feito isso antes. Quando tinham mais disposição, quando tinham mais saúde. Então, esse é um Acho que comentário não que. existe, eu acho que assim, não existe Uma idade certa limite, ou, sabe? né? Pode ser feito a qualquer momento. Mas eu acho que realmente, né, todas as pessoas que a gente falou assim, que queriam fazer isso, ou que estavam fazendo, falaram que A gente achavam recebe ótimo. muita mensagem bonita, assim, de pessoas idosas que falam que acompanham a gente, tipo, com 80 anos, estão acompanhando e viajando com a gente, porque queria ter feito isso quando era mais novo, não fez, e agora viaja com a gente através dos vídeos. Então, acho que é muito importante a gente pensar nisso, né? Em fazer o que a gente tem vontade quando ainda tem saúde, principalmente. Comente as diferenças que sentiram de mochila e motorhome. No sentido de qual seria melhor, mais desafiador. Bom, é como a gente falou antes, né? Tipo assim, ó. São viagens completamente diferentes. Então, é como a gente falou antes, como o Fábio comentou, né? Cada destino, ele tem um jeito melhor de ser conhecido, né? A Argentina, eu acho que, nossa, é perfeito para conhecer de motorhome, sabe? A América do Sul, praticamente inteira, né? Agora, por exemplo, a Ásia é um lugar complicado de viajar de carro, né? Então, é muito mais fácil fazer uma viagem de mochila. Vai ter perrengue também, com toda certeza, como a gente teve, né? Mas são viagens mais tranquilas de fazer. Então, cada lugar vai ter um estilo de viagem que vai ser melhor, sabe? Então, assim, não tem um melhor, tipo assim, um estilo melhor. Ele vai se encaixar melhor para uma determinada pessoa e para um determinado estilo de país. Por exemplo, a gente gosta muito de cidade grande. Então, quando a gente vai em cidade grande de motorhome, a gente se sente Complicado. meio frustrado e acha que mochila ia ser pior. E esse é melhor. Ia ser melhor. Em compensação, viajando de motorhome, a gente passa por cidades muito pequenas em que a gente tem oportunidades e conhece coisas que a gente jamais conheceria de mochila, porque dificilmente a gente ia de mochila para aquele vilarejo, para aquela cidadezinha, sabe? Então, é muito particular do que você quer fazer, de qual é o momento de vida que você está vivendo, o que você está buscando. Então, não tem melhor, não tem pior. Com boa advogada eu sempre vou dizer, depende. O Reinaldo perguntou com o que que a gente trabalha e o Fabiano perguntou qual é o nosso custo diário e como a gente se mantém. Então, vai lá no Instagram, tem um destaque chamado E o Dinheiro, onde a gente explica tudo bem certinho. Principalmente para quem não tem familiaridade com o trabalho online, tá? Então a gente explica o que a gente fazia antes, o que a gente trouxe desse trabalho que a gente fazia antes para dentro das redes sociais, para dentro do trabalho online, qual é o trabalho que a gente faz hoje com a produção de conteúdo e como que a gente monetiza isso, tá? Tá tudo explicadinho lá. E sobre custo diário, não tem como a gente dizer quanto a gente gasta por dia, porque como eu falei. Como em qualquer lugar, como qualquer pessoa que precisa trabalhar para pagar suas contas, a gente fica alguns dias trabalhando, folga um dia, fica alguns dias trabalhando, folga um dia. E na verdade, folga não, né? A gente sai para gravar. É. E a gente faz os passeios e aproveita para fazer o conteúdo. Então, a gente não tem um custo diário que a gente define. A gente tem uma média que a gente gasta ao longo do mês, tá? E também tem lá no Instagram, a gente explica certinho, assim, média de gastos. Tem um vídeo aqui no canal onde a gente abriu todos os gastos que a gente teve no Uruguai, por exemplo,
Pra você ter uma ideia de quanto custa uma viagem nesse estilo, tá? Então, a gente já falou muito sobre isso, tem bastante material. E não adianta agora eu falar assim, a gente gasta X por dia sem explicar esse contexto todo, sabe? Que aí, por exemplo, dia que a gente sai pra passear, a gente tem o gasto do passeio, do transporte, da alimentação na rua, tudo isso. No dia que a gente passa o dia inteiro trabalhando dentro do motorhome, a gente vai ter um custo diferente, que é só o que a gente já gastou no mercado para fazer a nossa alimentação. Dia de deslocamento, a gente tem um outro tipo de custo, que a gente tem o custo do combustível, do deslocamento, às vezes um pedágio, alguma coisa assim. Então, varia muito. Você joga na estrada e viajou recentemente pelo México de motorhome, e agora estão no Brasil construindo um novo motorhome. Sim, nós estamos acompanhando. O Ricardo falou excelente, o Aracuã disse que estamos de parabéns pelos vídeos. Valeu, obrigado. E a Jadá disse que compartilha sempre. Valeu. A Tatiele disse que adora os vídeos, que a edição é muito boa e que a gente fala muito bem. Ficou curioso sobre o plano de música que a gente utiliza, quanto custa? É no Epidemic. Se eu não me engano, são $16 por mês, por conta, tá? Então, por exemplo, a gente paga pra usar na nossa conta no YouTube. E a gente pode usar no Instagram. Mas se a gente tiver uma segunda conta no YouTube, a gente tem que pagar separado. Isso. Por isso que o pessoal tem falado do Artlist, que você pode ter uma conta só e usar pra vários canais, por exemplo. Mas é carinho. Mas se eu não me engano, são $16 por mês. Tá? Considerando que o dólar tá aí em 5 e pouco... É caro. Mas pelo menos a gente consegue daí criar um conteúdo legal, né? Uhum. O Ezequiel falou que tá ansioso pelos conteúdos do Peru, pelos episódios do Peru. E se a gente pretende ir a pé ou de trem, ainda não sabemos. Temos algumas ideias aí, mas a gente vai começar a planejar quando a gente chegar em Cusco. Que geralmente o que a gente faz? A gente vai até a próxima cidade, aí a gente passa uns dias trabalhando, aí a gente começa a passear, a gente passa uns dias trabalhando de novo. Aí a gente segue para a próxima cidade e faz a mesma coisa. É. Trabalha, passeia, trabalha. Então, quando a gente chega lá, daí eu começo a planejar os nossos próximos passeios e datas, tudo certinho, como vai fazer. Gabriel Souza, cheguei só agora, perdi muito. Depende, eu não lembro que hora que foi essa, mas... Mais umas 2 horas, mais ou menos. Mas a live vai ficar salva, tá? A gente sempre deixa as lives salvas aqui, depois pode assistir de novo. E ele quer saber qual é a desvalorização das outras moedas. A gente acha melhor comprar dólar e ir trocando ou já comprar moedas locais de uma vez? É que, na verdade, a gente não compra moeda normalmente quando a gente chega no lugar, né? A gente falou até um pouco isso antes, que a gente normalmente saca dinheiro, né? A gente tem uma conta no banco alemão. Então, pra gente, realmente, pelas nossas contas, faz muito sentido. Faz muito mais sentido do que trazer real e comprar moeda aqui, muitas vezes. Né? Sai mais barato. Mais ou menos por aí. Mas é sofrido, assim, tipo, como a nossa renda em dólar é muito pequena, que é a renda que vem do YouTube, que é em dólar, pra gente ainda não é vantajoso que o dólar esteja alto. Pra criadores que ganham bastante já de AdSense, o dólar tá alto, tá ótimo, porque aí você converte pro real, pra outras moedas mais fracas, beleza. A gente ainda converte muito real pra outras moedas, né? A gente joga pra euro e depois vai pra moeda do local. Então, tá pesando bastante, assim, essa questão do dólar ter aumentado. O Reinaldo falou, deu parabéns pelo sistema de energia solar, que trabalha com isso. Gostaria de saber um pouco mais da nossa experiência com a energia solar no dia a dia. Se racionando ou não, como tem sido isso? Cara, assim, a experiência que eu tinha, na verdade, era pesquisando. Eu não tinha muita experiência. Meu irmão trabalhava com isso, ele é responsável por uma... empresa que faz instalação de energia fotovoltaica. Então eu troquei muita ideia com ele antes de mexer no nosso. Mas tem poucas pessoas especializadas em off-grid, né? Então nessa parte off-grid não tem tanta gente. Então eu, na verdade, peguei muita informação no YouTube. E o que a gente tem notado é o seguinte: depende muito da região onde a gente está. É questão de racionar energia, é raro a gente ter que fazer, muito raro. Sei lá, não lembro, assim, quando a gente teve que... É claro, assim, às vezes a gente tá de noite, tá trabalhando aqui com os laptops, a gente, pô, vamos dar uma olhada na tensão. A gente, às vezes, desliga os carregadores, que consomem bastante, só pra não baixar demais a bateria. Mas de racionar mesmo, assim, não, vamos desligar
vai ficar só tal coisa ligada, isso nunca aconteceu. A questão é que cada lugar tem uma particularidade em relação ao Sol, né? Então, tem regiões onde tem incidência solar maior, outras menor. No altiplano a gente tá assim, no paraíso. Assim. Ah, aqui tá bom. É. Desde que a gente chegou no deserto do Atacama, o Sol bombando as placas, assim, então... Já no Ushuaia, lá na época, ainda mais que a gente tava com problema na bateria, né? Foi mais complicado. Então, lá tinha pouco Sol. É. É, por mais que tivesse um dia super comprido, né? Tinha muita nuvem, tava muito nublado, então complica um pouco mais. Então, de novo, depende do lugar, depende de como você consome, depende de muitos fatores. Por isso que a gente sempre fala da questão, né, de projetar o sistema conforme as particularidades que você vai usar. É, mas assim, a gente nunca teve que racionar. Masterchef 2023. É pior que 2023 a gente não vai estar no Brasil. A gente pensou porque, como a gente teria uma volta programada para o Brasil, disse, então, né, quem sabe a gente se organiza. É, volta vai ali, que, né? Valeria a pena, né? Para a gente divulgar também os nossos canais e tal. É, o Fabiano perguntou que como a gente fica o dia inteiro juntos, a condição com as câmeras desligadas, rola uma DR? Cara, assim, ó, todo casal tem discussões, isso é um fato, né? Não existe ninguém perfeito, então vai ter um momento que eu vou estar num dia ruim e aí vou falar alguma coisa que a Fábio não gosta, vai ter dia que vai ser o contrário. Então assim, tem dia que a gente discute, mas nunca foi... Bem normal, assim. Sei lá, acho que discussão normal de casal, sabe? Nada demais. E a gente discute bastante no sentido de conversar muito, assim. Até esses dias eu falei no Instagram sobre uma pessoa que perguntou como é que a gente aguentava ficar 24 horas junto. E eu acho isso engraçado porque a gente escolheu, né, ficar junto. Ninguém obrigou a gente a estar junto, ninguém obrigou a gente a estar viajando, né, em tempo integral. Ninguém obrigou a gente a morar no motorhome. Foram escolhas que a gente fez. Nós fizemos essas escolhas conscientes de como seria, né? Então, a gente escolheu compartilhar a nossa vida e com isso a gente escolheu conversar, a gente escolheu ter a companhia um do outro o tempo inteiro, né? E eu acho que é muito importante a gente saber a pessoa que tá do nosso lado, se é uma boa companhia ou não. Então acho que isso que faz toda a diferença. A Rosana falou que eles estão fazendo planos para viajar daqui 2 anos. Ótimo, ótimo. Planeje. É um bom tempo, pelo menos assim, os 2 anos. Foi mais ou menos o que a gente usou para planejar. Ah, o Jonathan. O Jonathan de Nova Trento. Sim, o Jonathan foi quem deu o 3TC pra gente colocar no isolamento da cabine. Né? Porque a gente fez os armários ali e tal, em cima da cabine, e aí a gente percebeu que tava condensando muito. Aí o Jonathan, encontrei o Jonathan, conheci ele em Nova Trento, e aí a gente trocou ideia, ele tava montando o motorhome. Aí ele falou, tem um pouco de 3TC sobrando lá. Eu falei, meu cara, show de bola. Obrigado. Quando vierem pra cá, estão convidados pro chuva. Valeu. O Eresi perguntou qual o gasto médio mensal de vocês. Depende. Na Argentina era um, no Uruguai era outro, no Chile era outro. É assim, nos 5 meses que a gente ficou na Argentina, cada mês foi diferente. Cada mês foi diferente. Sabe por que a gente não responde objetivamente essa pergunta? Porque varia muito, primeira coisa, varia muito, muito, muito. Segundo, se eu te disser assim, a gente gasta em média R$5.000, que foi mais ou menos o que a gente gastou no Uruguai. Aí você vai olhar e vai dizer assim, não, eles gastam muito, eu consigo fazer com R$3.000. Aí você tem essa expectativa, quando você vai na prática, você gasta 8. Porque a maioria das pessoas pergunta é para ter uma noção, né, de quanto ela gastaria para viver na estrada ou para comparar com seus gastos em casa. Por isso que eu falo assim, a gente fez um vídeo abrindo gasto por gasto de quanto foi pra gente ficar no Uruguai. Supermercado, restaurante, combustível, tudo bem dividido, assim. Então você consegue entender um pouco melhor esse gasto. Outra coisa, a gente tem um gasto com trabalho que a maioria das pessoas não vai ter. Outros vão ter gastos maiores ainda com trabalho. Então, né? Varia muito. Varia muito. Eu trabalho com projetos elétricos
também. Projetos complementares, que massa. Trabalhamos online hoje e queremos manter quando viajar. Sim. Ótimo. Tá vendo? É possível, gente. É. A maioria dos trabalhos as pessoas acham, ah, um engenheiro não consegue trabalhar remotamente. Consegue. Depende de como você trabalha, o que você quer fazer, consegue. Entra muito pó na porta e janelas traseiras? Na janela, não. Uhum. Na porta, sim. A porta a gente entra, passa em lugares muito... É, e assim, depende muito... Tipo assim, ó, se a gente pegar uma estrada que tem muita costela, que daí o carro mexe muito, né? Aí entra mais. Mas quando a gente pega rodovias melhores, assim, não temos problemas com isso. É, o Guilherme perguntou assim, vocês não têm medo de ficar presos por aí, por algum mal entendido? Por aí aonde? É, elabore melhor essa pergunta que eu achei interessante. Mas, é, por algum mal entendido... Cara... A gente pode estar no Brasil e aí parar numa blitz e falar uma coisa errada e a pessoa achar que é um desacato, por exemplo. Se a gente começar a parar pra pensar nisso, a gente tá todo dia sujeito a alguma situação assim. É. Seja em casa, né? Seja na cidade onde a gente mora ou em outro país. E isso vale pra tudo, né? Tipo, pra questão de segurança. Eu acho que, assim, eu posso estar sendo até meio... Mas eu acho que é mais fácil a gente se colocar numa situação dessa na cidade onde a gente mora, né, onde a gente conhece as coisas, do que num país diferente. Porque num país diferente a gente já vai ter um cuidado prévio, né? A gente já vai com um certo cuidado a mais, porque a gente não conhece a legislação do lugar, a gente não conhece as coisas. Então, a gente já vai com um pé atrás para ter mais cautela, né? Enquanto a gente está, às vezes, muito seguro e muito tranquilo, né, onde a gente mora, e aí tem mais chance de fazer alguma caca e dar problema. O pessoal falando aqui da... A Francesca falando que eles... Do carro, né? Que eles vão fazer. Gabriel falando que, dependendo da localização e data, ele também vem no encontro. Marquinho, boa noite. Boa noite, seu pai. Seu pai, boa noite. Amamos vocês também. É porque aqui, agora, são 8h30. A gente tá 2 horas atrás de vocês. Aí são 10h30, né? Ah, é verdade. É. A Ana que tinha falado do ProLife, que adaptou um Gol. Né? Então, é isso. Sempre tem possibilidades. Calvane Silvana de Floripa, acompanhando a gente, obrigada. Leandro Ferreira, uma glória para minha esposa Patrícia, que está acompanhando lá de casa, eu tô aqui no meu plantão. Então, um beijão, um abraço para vocês dois. Né? Você falando do viagem, porque é preciso, que era uma Hilux. O casal do Mundo também tá na Bolívia. É, pois é. Então, eu não sei se eles estão na Bolívia mesmo, né? Não sei como é que é o delay deles também. Você senta na estrada, que estão viajando, sendo idosos. O Júnior falando que é o nosso trabalho, perguntando se a gente vai até o Alasca. A gente vai, não sabe quando, nem como, nem onde, nem porquê. Porque as coisas estão meio complicadas, assim. Eu não sei se vocês estão acompanhando, e até uma das coisas que fez, como eu falei antes, tem a questão das baterias, mas tem uma outra questão que pesou pra gente voltar pro Brasil agora, de motorhome, que é a questão do Equador, que os protestos que estão acontecendo lá ainda não estão totalmente pacificados. Então, a situação estava bem complicada, não estava dando para cruzar. Agora, está dando para entrar, até a gente conhece o casal que acabou de passar para lá. Então, assim, a gente precisa considerar tantas coisas, né? Que é por isso que a gente começou... A gente sempre teve essa ideia assim, ah, vamos montar um motorhome e vamos do Ushuaia ao Alasca. E quando você começa a viver, você começa a perceber que existem outros fatores que vão além da tua vontade... Além da tua disposição, que você precisa estar sempre levando em conta. E por isso que a gente tem que estar sempre replanejando, sempre considerando as coisas, sempre entendendo a situação. Então, pra gente cruzar hoje do Peru pro Equador, não tá muito tranquilo. Então, as coisas não estão 100% Se a gente ainda não tivesse essa volta programada pro Brasil, a gente ia acabar ficando um tempo maior. Ou ter voltado pra Argentina pra matar tempo ali trabalhando, porque é um país mais barato. Ou a gente ia viajar um pouco mais pelo Chile. Então... A gente precisa considerar muitas coisas. Não tem isso ali. Temos que abrir mão de algumas coisas, tem que se adaptar a isso aí. O Edward. Léo, que dá mais trabalho, fazer limpeza do porta-porte ou produzir e editar os vídeos incríveis que você faz. Obrigado. E com certeza produzir os vídeos. O porta-porte é rapidinho, vai no banheiro ali
5 minutinhos tá limpo. Agora os vídeos. Pra vocês terem uma ideia, né? Não sei se vocês têm noção, mas a gente eu levo de 6 a 8 horas pra editar cada vídeo. Então é bastante tempo. É bastante coisa, né? É. Esse abraço meu, da Fernanda, em especial do Bruno e do Henrique. Beijão a todos vocês. Saudades de vocês. E tomara que esteja frio ainda quando a gente chegar lá, porque nós compramos roupinhas de LED alpaca para as crianças. 16 dólares pelo plano de música, acho válido. Melhora muito a qualidade dos vídeos. Com certeza. Sim. Pra gente é investimento. Tanto o software como o Epidemic Sound, como algumas outras coisas que a gente paga. Investimento em equipamento, que é uma coisa que as pessoas acabam não considerando, né? Mas... E são vários equipamentos, né? É. Tá só os computadores que a gente usa pra editar, né? Câmera, então... microfone. É bastante coisa. Ah, o Gabriel tá falando que perguntou que tá planejando ir pra Argentina, que tá tendo diferença do dólar oficial e do dólar blue. Cara, Gabriel, Western Union. Argentina é Western Union. Não considera outra coisa, tá? Aprende a usar o Western Union antes de sair do Brasil. E é super fácil, tá? É. Deixa tudo configurado antes de sair pra ficar tranquilo. Usa o Western Union, porque ele dá a melhor cotação. E é mais seguro do que você fazer câmbio paralelo nas ruas, por exemplo, tá? E vai conseguir então, um câmbio uma boa melhor. Cotação, é super tranquilo, você faz a transferência da tua conta do Brasil pra Western Union. Dá pra fazer Pix, inclusive. É, e em horas o dinheiro já tá disponível pra você sacar. Você já sabe as taxas, a cotação, tudo antes, então... Só dependendo da cidade onde você for, evite sacar grana, tipo, muito alta, assim. Saque em valores menores, porque às vezes tem lugares que tem limite de saque e tal. Fábio, tu acha que Masterchef é um canal, quem sabe? Eu já pensei em montar um canal pessoal pra falar mais sobre assuntos paralelos à viagem, né? Que não tem nada a ver. É, pra falar mais sobre comportamento, mais sobre estilo de vida, culinária e tal. Mas não sei. Mas tenho muita vontade de fazer isso, mas... É bastante trabalho, né? Então a gente precisa se organizar primeiro pra poder fazer outra coisa. A Luciane falou que fica aguardando vídeo toda semana. Você que soubesse que são inspiradores em vários sentidos. Muito obrigada. Obrigado. A gente ficou muito feliz em ler isso. E o Marcos disse que tá revendo os vídeos da elétrica e quer saber quanto tempo dura o banco de baterias para os dois. Cara, várias perguntas. Várias perguntas que vocês fazem pra gente são perguntas complicadas. Assim, ó. Depende por dois sentidos, tá? Você está perguntando se dura o banco de bateria se não tiver mais nada conectado, né? Tipo, você não tem como carregar de nenhuma outra forma, porque daí é uma coisa, né? E depende muito do nosso uso. Se a gente, por exemplo, se eu pegar um dia aqui para ficar editando o dia inteiro dentro do carro, o notebook com o carregador dele ali, ele suga a bateria de um jeito que é absurdo. Então, quando ele tira para trabalhar, se a gente não tiver sol, complica, sabe? Então, é isso, é que depende de muitas condições. É. Aqui, que o sol é super forte, na Bolívia também estava assim. O sol maravilhoso, assim, começo da tarde a bateria já estava em flutuação, porque ela já carregou tudo. Então, assim, a gente usa chaleira elétrica, a gente está usando bastante chaleira elétrica, porque a gente está com um botijão de gás de 5 quilos. Então, como o sol está ótimo, a gente está usando muito a chaleira elétrica, a gente carrega os computadores, a gente trabalha. A gente pode passar o dia inteiro usando energia, tudo certo. A gente ficou uns dias em El Alto, num estacionamento, que tinha uma estrutura metálica que cobria as placas solares. É. Então a gente não tinha como carregar. E não tinha tomada. Não tinha tomada. Até tinha, só que ia ser na casa deles, aí a gente nem chegou a pedir. Mas, então, ficou um pouco mais complicado. O que a gente fez? Um dia o Léo editou vídeo, os outros dois dias que a gente ficou lá, a gente quase não usou os computadores, porque não precisou. Até pra gente não se incomodar com a questão da bateria. Então, o que a gente precisa é ser consciente no uso, entende? A gente precisa entender a situação. A gente tem a opção de carregar pelo alternador, a gente tem a opção de carregar pela tomada, a gente tem a opção de carregar pela energia solar. Então, a gente precisa ir adaptando a dia que a gente vai trabalhar muito e tá chovendo, ou a gente acha uma tomada, ou a gente tem que usar o alternador. Então, é meio que isso, assim, a gente precisa ir... Entendendo a situação do clima, entendendo onde a gente está, entendendo o que a gente precisa fazer no dia. Se eu te disser assim, dura 2 dias. E aí acontecer de a gente precisar entregar um material para um cliente que a gente vai ficar os dois no computador por 12 horas naquele dia.
e não tem sol e tá chovendo ou, né, alguma coisa assim, o que que vai acontecer? Não dura 2 dias, sabe? A mesma coisa se eu te disser assim, tá, dura 5 horas. E na verdade, tipo, se a gente não estiver usando, Sim. entende o que eu quero dizer? Não faz sentido. A mesma coisa que a gente falava sobre a questão, a qual é a autonomia das tuas baterias? Depende. Se eu tiver sol, eterno, né? É, tendo sol, a gente não tem prazo, assim. Né? Tem energia o tempo todo. Como é que funciona? Você precisa fazer os cálculos de qual é o teu consumo estimado. Você precisa pensar em várias coisas, né? Fator de demanda, tudo isso. E aí sim você consegue ver quanto você precisa para fazer o teu sistema, tá? Por isso que a gente quis fazer a mentoria. Porque esse tipo de pergunta a gente recebe muito. Que eu preciso? Quantas baterias eu preciso para ligar um ar-condicionado de 6.000 BTUs? Depende. Você vai ligar só o ar-condicionado? Essas baterias vão ser alimentadas como? Você só vai ficar em lugar que tem sol o ano inteiro e nunca chove? Você tem certeza disso? Sabe? Então, tem É muitas coisas que complicado, é precisam muita ser coisa. consideradas. Só, mas assim, para ter uma ideia, eu calculei, né, para que a gente usando num dia de trabalho que durasse um dia e meio. Esse foi o meu cálculo. Que no pior dos casos, se eu precisasse trabalhar o dia inteiro dentro do carro, eu teria um dia e meio, né, eu teria mais meio dia para achar um lugar para carregar, por exemplo, se eu precisar. Essa foi a conta. Eu vou responder as duas perguntas meio juntas, tá? Advogado trabalhando online, e entendo, medicina também é difícil. Quando a gente saiu, eu saí com alguns clientes que eu fazia alguns trabalhos. Deixa eu tentar mais ou menos explicar assim, de um jeito bem simples. A gente trabalha com advocacia preventiva, tá? E a gente trabalha também advocacia contratual. A gente trabalha coisas assim que não necessariamente precisam que você esteja fisicamente em um fórum, por exemplo, tá? Então, um cliente que ele está fechando um negócio com o fornecedor e o fornecedor manda para ele um contrato. Ele precisa analisar esse contrato. Ele pode contratar um advogado que esteja em qualquer lugar do mundo, porque o advogado não precisa ir com ele na fábrica e não precisa ir com ele no cliente, entendeu? O advogado precisa pegar o contrato, analisar, apontar quais são as possíveis preocupações que ele pode ter com aquele contrato. Entende o que eu quero dizer? Ou ele pode precisar que elabore um contrato para ele mandar para o fornecedor dele. Isso também pode ser feito de forma remota. Que mais? Consultoria empresarial. Você consegue fazer tranquilamente de forma remota. Então, tem muitas coisas que você consegue fazer. Eu saí do Brasil especificamente com um cliente que tinha uma audiência marcada para dali a alguns meses. Eu conseguia fazer tudo online, exceto a audiência. Eu tenho um escritório de minha confiança, que eu já saí do Brasil conhecendo e que é de minha extrema confiança, e eu subcontratei essas pessoas para irem na audiência. Então, meu cliente está orientado, todas as peças eu consigo produzir e protocolar, porque hoje é tudo digital, mas a audiência em si foi um outro advogado acompanhando meu cliente, tá? Então, existe sim forma de fazer isso, tá? Eu entendo, como eu falei, que é difícil para as pessoas olharem profissões, principalmente as mais tradicionais, e entenderem que é possível você fazer de uma forma remota. Medicina, depende do que você faz, tá? Se você é um clínico geral que atende em plantão, óbvio que você não vai conseguir. Mas se você tem o sonho de viajar, de viver viajando, você pode, criar um curso, né, dentro da tua especialidade. Tem tantos, né? Sei lá, o que é médico psiquiatra, né? O Psicólogos, psiquiatras conseguem fazer atendimentos online também. Tem muitas especialidades que você consegue trazer para dentro do digital, ou você precisa pensar em coisas que sejam paralelas à tua profissão formal, tá? Por exemplo, o Léo, na empresa, agora não mais, né, no final ali do trabalho dele, mas ele fazia instalação, por exemplo, tá? O que que ele precisaria? Se ele era especialista em automação residencial, ele fazia programação e aí ia na casa do cliente para colocar a programação para rodar. Como é que ele poderia trazer isso para o digital? Ele poderia terceirizar o serviço de programação, que foi uma das coisas que ele fez, tá? Então, qualquer empresa do ramo de automação residencial que não tinha um programador, poderia contratá-lo, ele faz o programa, manda e a empresa vai lá e implementa. Entendeu?
Então, você precisa abrir a cabeça, é o que a gente mais fala, né? Abrir a cabeça e pensar como que você consegue transformar essa tua profissão formal, tá? Em alguma vertente que você possa fazer em meio digital. Cara, é muito difícil achar uma coisa que não seja possível de encontrar alguma vertente pro digital, assim. Ah, você é um médico e tá fazendo residência, tá? Óbvio que você não vai conseguir trazer pro digital. Mas depois que você já tem uma especialidade e você conseguiu montar uma carreira em cima de alguma coisa, você consegue trazer. Existem médicos que trabalham só online prestando consultoria, tá? Fazendo análise, reanálise de prontuário. Tá? A gente já conheceu pessoas que fazem isso. Outra coisa, você pode trabalhar em outros lugares, né? A gente fez o curso do Viravolta com um casal que trabalhava com Médicos Sem Fronteiras. Então, eles estavam se programando para fazer voluntariado. Então, você consegue também fazer outras coisas, tá? A Anitta até falou que hoje tem a telemedicina. Sim, inclusive durante a pandemia, isso acabou se popularizando. Uhum. Já tem legislação falando sobre isso, inclusive, né? Deixa eu voltar aqui agora. Como vocês fazem com o seguro saúde? Porque esse é um custo bem relevante. Tem alguma dica para baratear? Para baratear, não. A gente escolheu o seguro que tem o melhor custo-benefício para a gente. E que a gente já teve que usar e funcionou. A gente usa o SafetyWing. Até tem lá no nosso site, a gente indica os links, tudo certinho. Mas... falei demais, agora falta ar. A gente usa eles, já testou, né? A gente voltou da Tailândia repatriados por eles. Senão a gente não teria voltado, eles que pagaram as nossas passagens. Então a gente viu que funciona, que é sério. E ele tem um custo, em dólar. São $84 por mês, por pessoa. A cada 28 dias, na verdade. Então fica aí na faixa de R$500 por mês que a gente gasta... R$84 por casal. Então é mais ou menos R$500, considerando mais o IOF. Mas, além de ser exigido em muitos países, a gente já aconteceu de a gente precisar, que a gente contratou, assim, a gente ia pra Tailândia, a gente tava só usando o seguro do cartão de crédito, aí a gente ia pra Tailândia e pensou, meu, Tailândia, a comida tem mais chance de dar algum problema, né? Que a gente queria comer na rua, né? Mas... Vamos contratar um seguro viagem desde já, e foi a melhor coisa que a gente fez, porque em menos de um mês começou a pandemia, e aí eles repatriaram a gente e tal, então... Nós não ficamos mais sem. O Marcos perguntou se a gente vive exclusivamente da renda do YouTube. Qual a dica para quem deseja começar? Cara, o YouTube, como a gente falou, acho que cobre hoje os custos que a gente tem com software, tipo, serviço de música, essas coisas assim, sabe? Mas... A gente não tem como viver só da renda do YouTube, não. Porque a gente gasta mais de R$1.000 por mês e o YouTube hoje não paga mais que R$1.000 para a gente por mês. Então, é uma ilusão que muita gente tem, né? Que, tipo, às vezes, né, enxergam... Antigamente era possível, sabe? E alguns países ainda hoje é possível. Por exemplo, se a gente morasse, se a gente estivesse criando conteúdo nos Estados Unidos ou algum lugar assim, é bem provável que com... Se a gente estivesse falando em inglês, né? Para que pessoas de outros países... É bem provável que com a quantidade de visualizações e tal, a gente conseguiria talvez manter o nosso custo de vida mensal, assim. Uhum. Só que no Brasil não funciona assim. Então, infelizmente, se você for criar conteúdo em português, você tem que ter em mente que vai ser mais demorado, né? Você vai precisar ter uma quantidade de views aí, de seguidores bem alta para poder realmente viver disso. Só para dar uma ideia, tá? Porque assim, ó, como eu falei, a gente não consegue falar quanto a gente gasta por mês, a gente não consegue essas coisas falar especificamente em valores, tá? Mas isso aqui é uma coisa certa, então a gente pode explicar para vocês. A cada 1.000 visualizações que a gente tem num vídeo, a gente ganha $1, tá? Cerca de $1. Agora tá dando um pouquinho mais. Mas então aí uns R$5, R$5,50 a cada 1.000 visualizações, né? Tá? Então, um vídeo nosso que tem 10 mil visualizações, a gente recebe mais ou menos $10, tá? Então, só para vocês terem uma ideia. Como o Léo falou, ele leva aí umas 6 a 8 horas para fazer a edição de um vídeo. No teu trabalho, faz a conta quanto você ganha por hora e vê se valeria a pena você investir 6 horas do teu dia para ganhar $10, tá? Mais ou menos essa conta aí que a gente precisa fazer, tá? Então,
inclusive, no vídeo onde eu abro o nosso AdSense, explico tudo certinho como é que funciona. E eu te indico, se perguntou pra quem deseja começar, imagino que seja começar no YouTube. Assiste esse nosso vídeo pra você entender que você precisa buscar outras formas de trabalho, principalmente no começo. Nesse vídeo eu falo que, pra nós, o YouTube, ele é uma fonte, claro, né? Traz um pouquinho de dinheiro, mas o nosso foco é construir uma comunidade, é conversar com pessoas, é inspirar pessoas. Por isso, cada vez que a gente lê uma mensagem dessas que vocês mandaram, dizendo que a gente inspira, algum elogio, elogiando a edição e tal, essa é a nossa maior satisfação. E a gente quer construir uma comunidade, e por isso que a gente foca tanto em outras coisas, né? Produtos digitais, outras coisas que possam trazer uma fonte de renda, porque o YouTube, infelizmente, no Brasil, não tem como. Pelo menos não no começo, né? Depois de um certo tempo, né, aí muda de figura, mas até chegar lá. A Cristiane perguntou se a gente tá com saudade da praia. Eu tô com saudade de estar a nível do mar. Da praia especificamente não, mas estar no nível do mar já seria muito bom. Eu falei pro Léo que eu queria era uma semana de férias no Caribe. Pra, tipo, recuperar dessa temporada de frio, porque a gente pegou muito tempo frio. Assim, a gente começou o ano no Ushuaia, né, então... A gente pegou acho que um mês de verão em Mendoza e só tempo frio. Então. E a gente já tá quase 2 meses já em altitude um pouco maior. Pelo menos um mês em altitude bem alta. Então, é punk. O Anthony falou que adora nosso conteúdo. Que você falou em banco alemão e achou que a gente usava o Western Union. A gente usou o Western Union todo o período que a gente ficou na Argentina, porque é o melhor custo-benefício. O Western Union, ele vai não é um pra banco, Argentina. Tá? Mas vai pra Argentina, usa o Western Union. É que o Western Union, pelo que eu saiba, né, não é um banco. Não, ele é uma instituição que faz operações financeiras, como o TransferWise, como TransferWise, remessa online. Acho que funciona como banco. Né? Mas o Western Union acho que também tem. É que a gente tem uma conta na Western Union só pra poder fazer esse negócio de transferir dinheiro, mas não tem cartão, não tem nada, sabe? E aí a gente usa um banco alemão, que era o que a gente usava quando a gente começou a viajar de mochila, que é o N26, porque ele tem as melhores taxas. O câmbio é comercial, o cartão não tem taxas, não tem cobrança nenhuma de taxas quando a gente faz saques e tal. Por exemplo, assim, pra vocês terem uma ideia, a gente vai no mercado aqui, passa o cartão no débito, ele converte automaticamente a moeda de boliviano, por exemplo, de peruanos aqui, né, de sóis, para euros pelo câmbio comercial do dia. Uhum. Então... Por isso que pra gente vale a pena. Cadê? Perdi. Não tava pra baixo. Não. César perguntou se a gente teve muita manutenção no veículo, alguma quebra, instalação, geral, modificação do carro. César, tudo que acontece dessas coisas tá aqui no canal. Então, a gente teve um problema no sistema de embreagem, tem vídeo aqui no canal explicando, tem vídeo com valores, tudo certinho, tá? A gente é muito transparente com essas coisas, porque como o Léo falou, as pessoas às vezes romantizam, e a nossa ideia não é essa. A nossa ideia é mostrar os dois lados, sabe? É sempre mostrar a realidade. Então, tudo que aconteceu de problema tem aqui. Tudo que a gente já fez de manutenção também tá aqui também no canal. Tá aqui. Tem um vídeo que a gente fez de manutenção lá em Bariloche, que Isso. foi uma manutenção que a gente fez na casa. Então, tá ali também. O Guilherme falou, território em conflito, você é um país estranho, sem saber quando vai ficar preso. Então, a gente vai sempre se atualizando, como eu falei dessa história do Equador. Enquanto a gente não tiver certeza que está seguro, a gente não vai pensar em ir para lá, entendeu? Por isso que eu falei que a gente precisa recalcular a nossa rota quando a gente for pro Brasil. A gente precisa entender o contexto, entender o que está acontecendo, para daí decidir para onde a gente vai. A gente é muito cuidadoso com isso. Existe o risco, assim como aconteceu na pandemia, de muitas pessoas terem ficado presas em alguns lugares, né? E são coisas que são imprevisíveis, né? Mas o que a gente pode prever, estudando e entendendo o que está acontecendo, a gente vai tentando, vai acompanhando. É. Felipe falou que está se inspirando na gente, chegará pouco no canal, e o que sugere para um casal que quer iniciar com um camper ou motorhome antes de investir mais forte nesses veículos? Então, Felipe, agora acho que está abrindo um pouco mais a quantidade de veículos para locação, que daí o preço está ficando um pouquinho mais acessível. Vale a pena, assim, se você nunca teve experiência nenhuma, a gente não tinha, mas a gente já sabia que
a quantidade de coisas, o tamanho, não ia ser problema pra gente. Ficar 24 horas junto não ia ser problema. É, a quantidade de coisas que a gente tinha já era muito menos que a gente tem hoje no motorhome, né? Então a gente já tinha feito um semi-teste, digamos assim. É, então... Mas é bom testar. Pra ver como é que vai se adaptar, sabe? Uhum. Às vezes num camper talvez não se adapte tão bem, aí tem aqui pro motorhome. Ou num camper já tá ótimo, sabe? Uhum. O Gabriel tá falando que no câmbio oficial tá 1 para 126 e no Blue 1 para 240 na Argentina. É isso mesmo. É quase o dobro, por isso que vale a pena você usar o Western Union, porque o Western Union vai fazer o câmbio paralelo, tá? Cara, assim, ó, pelo que a gente entendeu, tá? Conversando com algumas pessoas. O Western Union, antes de fazer... antes de dar todo esse problema com a moeda da Argentina, ele tinha comprado muito... Acho que muito dólar na Argentina, sabe? E ele tava com muita reserva de dólar na Argentina. Então ele tem muita reserva para queimar ainda. Então por isso que eles estão conseguindo fazer um câmbio tão diferente. Uhum. E aí eles acabam conseguindo ganhar em outros países, né? Porque daí esse dinheiro acaba circulando muito, né? Uhum. Então é mais ou menos por aí. A Tatiana falou que tá começando a montagem da Kombi e gravando tudo. Se a gente usa algum serviço de nuvem, tá achando necessário adquirir? Cara, HD, na verdade. A gente tem HD para fazer backup das coisas. A nuvem a gente usa para determinadas coisas, assim, mas para material bruto, para nuvem, não rola. É isso que eu falei da questão da gente ter que investir em equipamentos. Quanto mais vídeo a gente produz, mais HDs externos a gente precisa comprar. É, a gente paga também o iCloud de 2 TB, porque o Léo teve um problema no computador dele, que queimou a placa-mãe e ele perdeu tudo que tinha dentro do computador. A gente perdeu uns 2 vídeos. É, 2 vídeos muito bons, que já estavam sendo preparados. Então, desde ali a gente paga pra não perder os arquivos que estão dentro do computador. E também a gente precisa ficar fazendo backup de tudo nos HDs externos. Mais nuvem pra... A não ser assim, né? Que você vai ficar 100% dentro de uma casa, né, que tem internet de fibra ótica e tal. Aí beleza, aí vai funcionar serviço de nuvem. Mas pra ficar na estrada, não rola. O Leandro deu boa noite, o Fábio deu boa noite. O Gabriel falou que mudando pra parte elétrica. A gente não colocou um gerador, mas pensando em ser mais um plano, que acham da ideia? Cara, se tiver espaço e não tiver problema, sabe? É uma coisa mais pra carregar e tal. A gente tem um espaço limitado, porque a gente optou por fazer a cama mais baixa. É. Então, teria que pensar nisso. E a gente já tem 3 fontes de alimentação, né? Então, seria uma quarta fonte. É quanto mais, melhor, óbvio. Mas... É uma questão de escolha, assim, sabe? É um espaço que tu vai ter que ocupar para aquele gerador, né? Então... Uhum. A Francesca falou, vai chamar a gente no direct, trabalha com bancário. Com direito bancário? Depende do que você faz. Por exemplo, eu trabalhava... Meu último trabalho em escritório de advocacia, eu trabalhava com passivo. E eu tô pensando pra poder ver como é que eu posso falar sem falar muita coisa. Digamos assim, o meu cliente tava sendo executado por um banco, por um empréstimo que ele fez e não pagou. Então eu tinha que principalmente analisar o contrato e encontrar formas de fazer a pé, de fazer os embargos e a execução. E o meu trabalho era muito mais estudando o contrato, estudando legislação, jurisprudência, buscando casos similares e desenvolvendo a peça do que qualquer outra coisa presencial, tá? Era uma parte que não tinha audiência, não tinha nada disso, tá? Isso no último escritório que eu trabalhei, que eu era empregada no escritório e era responsável por essa parte. Então, tem como, sabe? Porque depende do que você faz, né? Como eu falei, você pode continuar advogando normalmente se você tiver um escritório de confiança que possa fazer as suas audiências. Você não precisa nem filtrar muita coisa. E claro, né, tem a parte de captação de cliente, que se você já tiver uma carteira de clientes boa, né, algumas empresas, por exemplo, que já te geram uma demanda mensal, que te fazem um pagamento mensal, fica muito mais fácil. Ele tocou em investimentos, deixando guardado. A ideia de Médicos Sem Fronteiras. Me falou que o MacGyver falou que o ProLife vai pra Argentina. Tá
tá todo mundo indo pra Argentina, porque o custo-benefício é muito bom. Pra quem viaja, pra quem vive viajando, assim, tá barato. Pra quem trabalha, pra quem trabalha online e ganha em real, o custo de vida é muito bom. Vamos terminar aqui, né? Meu Deus. já notaram que o canal está quase um canal de culinária, comida e bebida? Não sei quais vídeos que você está assistindo, porque em todos os vídeos a gente fala sobre turismo, a gente fala sobre viagem, a gente fala sobre motorhome, a gente fala sobre rotina, e sempre tem alguma coisa de culinária. E a gente já recebeu críticas sobre isso, mas se você olhar a nossa capa do canal, a gente fala sobre vida nômade, a gente fala sobre viagem e a gente fala sobre comida. Exatamente esses três tópicos principalmente, tá? A gente sabe que quando as pessoas olham uma van, elas criam a expectativa, né, de que aquela pessoa vai o quê? Aquela pessoa vai fazer trilha, aquela pessoa vai fazer yoga. Tem um certo estereótipo, pessoa, né? Cria um estereótipo. Que não tem nada, não tem problema nenhum em viver dessa forma. Mas você cria a expectativa de que todas as pessoas, já que moram dentro de uma van, vivem assim. E não é bem por aí. Né? Então, não é quase um canal de culinária, bebida e comida, porque tem muito mais coisa por aqui. Se você está assistindo os nossos vídeos, você sabe que tem muito mais coisa por aqui. Mas a gente sempre vai falar sobre comida e bebida e culinária, porque são assuntos que a gente gosta muito, que estão muito presentes no nosso dia a dia. E a gente está muito feliz que tem muita gente gostando desse tipo de conteúdo, né? A gente recebe muitas mensagens falando sobre os lugares que a gente está mostrando, sobre os restaurantes, sobre as comidas. As pessoas então, que vão, é nos legal. Lugares, é muito massa. O Rodrigo falou que teve problema na Tailândia, resolveu com o cartão de crédito, com o seguro do cartão de crédito, mas que viajando de carro não tem validade, então... É isso aí. É. O Alisson falou que assiste os vídeos com closed caption. Tem a possibilidade de ativar para atingir um vídeo um público um pouco maior. Na verdade, quase todos os nossos vídeos têm as legendas disponíveis, tá? Em closed caption. Aqui a gente fala de ativar as legendas, tipo, da gente... De legendar fazer, mesmo, é. Né? É porque é possível, tem uma opção de a gente colocar subtítulos, né? E aí pode botar subtítulos em inglês, subtítulos em espanhol. Só que a gente precisa... Cara, é extremamente... complexo fazer isso, é demorado, então infelizmente a gente não tem tempo para fazer isso. Boa noite, Claudimir, Sidney, nós estamos em Puno, no Peru, nossa primeira cidade no Peru. O Rodrigo falou que nós somos muito objetivos e inspiradores, e falta coragem para fazer o mesmo. O Nix falou que gosta muito dos nossos rolês, tem que ter coragem, foco e perseverança. Boa sorte. Valeu. E obrigado. Agradecer pelas aulas de montagem de motorhome. O Guilherme falou que estão começando a montar um motorhome numa Renault Master. E a ideia é ficar no vazio. Juan Cris. Leia Fábio viaja 20 de julho para Buenos Aires. Uma dica. Newkin. Em relação à neve, a gente não pegou a neve. A gente deve pegar agora na volta, né? Mas se você estiver indo de carro, preste atenção na legislação, porque tem umas exigências específicas, e também pela parte de segurança, né? Que ou você precisa colocar as taxinhas, ou você precisa colocar corrente nos pneus, principalmente. Isso. É que tem um pneu, eles vendem um pneu lá já com taxinha neles. Você pode colocar no teu pneu as taxinhas também, que foi o que o Rotas pelo Mundo GG fez. Eles foram numa oficina, numa empresa, e aí eles colocam as taxinhas no pneu que você já tem no carro. Olha só, não sei isso. O Gabriel falou que culinária também é legal. Quero ver quem viaja sem comer. É isso que eu não entendo. Pra gente, a gente assiste um canal, Mark Wains, que ele, literalmente, o slogan dele é que ele viaja pra comer. É um tailandês. A gente fala muito isso, assim, a gente viaja pra comer. Porque é uma forma de você se... imergir na cultura, assim, de um jeito muito legal, conhecer um pouco melhor a cultura. Por exemplo, aqui no Peru, a gente vai comer ceviche, a gente vai tomar pisco, a gente vai comer muita batata, né? A gente vai comer quinoa. Então, a gente vai conhecer a cultura através da comida. Isso é muito legal, assim, pra gente é uma parte muito importante das viagens. Tem uma ideia, poderiam colocar a bandeira do Brasil nas laterais da van? Não, a gente não teve essa ideia, porque não faz sentido pra gente, assim.
não combinaria, não cabe dentro da plotagem que a gente fez. Na plotagem não combina. E assim, toda vida que param a gente, perguntam de onde é que a gente é, sabe? Então a gente não precisa ter necessariamente uma bandeira do nosso país, sabe? Nixola, abre novos horizontes quem quer viajar e conhecer as comidas de outros lugares. E o Gabriel falou que teve uma receita que a gente fez no início, na ida pro Paraguai, quem quer tentar, não lembro o que foi. E o Juan falou que é uma comida que é a receita do Rolinho de Primavera. Que a gente fez pro Rotas, a gente fez pro Fugindo da Rotina e fez pro Get Outside também. Aí pro Get Outside a gente fez ele vegetariano, mas todo o resto com camarão. É bom isso, hein? Só que precisa ter folha de arroz. É que os ingredientes não são tão simples de achar, mas... A folha de arroz no Brasil acho que é mais complicado. Talvez em São Paulo seja mais fácil achar, porque na Liberdade, né, talvez tenha mais chance de encontrar. Então, gente, acho que é isso. Já estamos aqui, meu Deus. Já são 9h15 aqui, lá já são 11h15. A gente agradece quem ficou com a gente até o final aqui, né? Teve gente que ficou bastante tempo aí, ainda tem bastante gente assistindo. Mas a gente já tá sem ar. Precisamos comer. É, a gente vai jantar agora. Como eu falei aqui, são 9h13. Então a gente tá 2 horas atrás aí do Brasil. A gente começou a live às 6 aqui, às 8 aí pra vocês. Nos próximos dias a gente vai divulgar as datas da nova turma da mentoria. A gente tá quase batendo 30 mil inscritos, então por favor compartilhem o nosso conteúdo. E quem quiser ajudar a gente sempre, né? A gente pede pra que assista os vídeos até o final. Que assista logo que ele é lançado, que curta, que comente, que compartilhe, que interaja bastante no vídeo, porque ajuda muito. Uhum. É uma coisa muito simples, assim, é se você tirar 30 segundos pra deixar lá 2, 3 comentários, né, nos nossos vídeos... Faz muita diferença. Faz muita diferença. E se você assistir até o final também, tá? A Anitta falou, faça um live de vez em quando, a gente vai tentar. Porque a gente gosta, a gente fala bastante, né? Mas é que depende muito da internet, né? Mas vamos tentar, sim. Então... Que é o frango leite de coco. Ah, é que não é com leite de coco, né? É com... Que é com pimentão. É esse? Ah, pimentão. Sim, sim. É que tu usa... Eu uso coco. Lascas de coco. E óleo de coco. Óleo de coco, sim. Cara, enfim. É bom demais. Ele também faz sempre aqui, não faz. A gente agradece que ficou até o final, então. E também, quem quiser ajudar, além, né, de interagir com os nossos vídeos, interagir muito lá no Instagram também. Tem muita gente que só acompanha a gente aqui. Acompanha a gente no Instagram também, porque a gente mostra coisas diferentes por lá. A gente abre caixinha de perguntas sempre. Eu tô tentando toda semana, pelo menos, abrir uma caixinha de perguntas. Então, a gente consegue interagir um pouco mais, responder essas dúvidas, né? Então, interajam com a gente lá também. Compartilhem os nossos conteúdos para ajudar muito a gente. E é isso. Isso. Amanhã tem vídeo, não esqueçam. Amanhã tem vídeo. Amanhã é o vídeo sobre La Paz. Isso. Então, provavelmente amanhã a gente se vê de novo. Sim. E até uma próxima live. Sim. Boa noite, gente. Obrigada por terem ficado com a gente aqui. Tchau, tchau. Escutando até agora.